Beleza. Anéis comprando, camisa, faco, eu segui meus sonhos. O que que eu fiz? Nossa, verdade. Não tem saudade. Me mandei. Ai, até que enfim cheguei. Vida, boa noite pra ti também, viu? Ai, coisa fofa. Vê, como é que você tá? Onde é que Tô você bem, tá? tu tá bom, tá onde? Eu tô na como? Oh, tá, eu vim aqui trocar de roupa, tu quer vir aqui? Aham. Eu tô aqui naquela que a gente sempre vem. Ah, de cima? Só que Tá, tem vou ver se eu o vou aí. barbeiro do lado. Tá. Tá bom, entendi. Beijo, beijo. Tchau. Parece que as letras mudaram. Essa minha. Jogo tá meio diferente de impressão minha. Não sei. Acho que você mudou alguma coisa aqui. O que foi? Eu não sei. Totalmente piscina ali. Oxe, mas eu tranquei. Que cheiroso. E Fala esse cabelo tudo, gostoso. aí? Gostou? Gostei. Então Pique tá bom. bem. Grotou, o vovô vai amar. Negócio meio cotonete, assim. Isso que não pode. Vamos ver o que tem pra nós, pra hoje. É o gago maluco. Peraí. De roupa diferente hoje, que ninguém me reconhecendo, não. Dessa. Quando de quem? De todo mundo. O que que é meu mal?
Só quero ficar perto do meu amor. Também Mas ela não me suspeito. quer mais. Não quer mais? Como assim? Me No dia você abandonou? tirou. Não. Ela nunca faria isso. Ela nunca faria isso. Ainda bem. Escolhi a pessoa certa, então. Certíssima. Bem utilizada. Eu tô a fim de botar um moletom hoje. Um short curto, ficar por isso mesmo. E ficar por isso mesmo. A não ser que eu ache outra roupa. Gente, pra nós. Capique militar. Nossa, tô Deixa. gostoso. Tu é muito lindo, mulher. Obrigada. Eita, as blusas sem coisa. Ai, eu morri de rir da mulher lá no Foi. e-mail, né? Ela falou, acho que ela é nova, não sei. Ela chegou já falando assim, ah, sei o quê. Tava procurando aqui, mas não achei nenhuma roupa bonita. Alguém sabe a numeração? Ai, fiquei tipo, que louca. Nossa, eu tô bonito assim, né, vida? Nossa, tá lindo. Nossa. Mas eu vou ficar. O que foi? Ué, tá bonito? Assim, tá arranca meu coração fora e... Ixi, acho que eu quero. Olha. Vou te ter só pra mim, viu? Coisa boa. Ó, ó, oi, aí. Eita, Calica. Tá como? Ah, tem esse aqui, ó. Ai, que saia, né? Estão, peraí. Uma blusa. Gente, olha que interessante. Nossa, Foi. a blusa é colorida. Como é que eu consigo, né? Ser tão bonita assim. Não será? Tem que me passar essas dicas aí, hein? Aprendi com a melhor, viu? A tal de Juliana Santos. Ai, eu já não sei que pique que eu tô. Ai, eu vou. Um pique é Catifim preto. bem zzz. Ai, que lindo esse aqui!
tudo fica lindo em ti. É, se bem que eu não gosto de coisa. Ah, tem um outro. Eita, que gente. Que tri. Que lindo. Gostei. Vou decorar sem gola. Ai, que. Nossa, tô muito bonito. Vamos ver se eu acho sem gola. Não acho que vai ter, não. É sem gola. Não tem. Vida, tu vai apresentar a Clarinha onde? No Rise? Pose. Sim, né? Porque aqui já, né? Já conhece. Ué, como assim então? É no Rise ou no outro? Não, é no outro. Me confundindo. É no outro, no outro. Era isso. O Entendeu? chifre não combinou. Oi. Fala, minha linda. Entendeu? Entendi. Vem, please. Colocar uma tornozeleira. Coloca também, vida. Tá bom. Botar quadriculada, foda-se. Acessórios. Acessório. Nossa, meu Deus do céu, olha como é que o pai tá. Ô, vida. Não é querendo falar, não, mas tem da Nike? Da Nike, sou. Preferiria Ó. muito mais do de Nike. Nossa. Nossa, Tem uma ai, acostada. nossa, que gostosa! Aqui, ó, da Nike, ó. Aí combina com a luvinha, pô. Bora. Ai, bota as mãos 99 vida. Vou ver. E Ih, não, mas não deve ser a mesma, não. tirou a aliança, beleza. Sem querer. Qual que é 99? Mas é diferente. Qual que é? Não, é Ah, só igual a pra botar tua? as mãos. Eita, não é essa É daqui, qual? não. É a 100. A Que? minha é Qual? 100. A minha mão é 100, pra ficar coisada. Ah, tá, porque tá rasgado. Ah, Isso. verdade. Eu não sei se vai dar pra usar. Peraí. Dá sim, bota a mão 100 aí. Aqui, ó. Peraí, aqui, ó. E... Aí, ó. Eu fico estranho levantar o braço, mas tá bom, peraí. Travinha rosa. Ai, que Aí, ó. linda. Fala, galera. Boa tarde. Boa Boa, boa, boa. tarde. Onde é colete, né? Sai, sai fora, sai fora. Puta que pariu, menino! Armado ainda, filho da puta. Eu caí, puta Conseguiu sair? Conseguiu sair? que pariu. Não, nossa, eu bati no poste e caí ainda. Vem aqui pra comum. Mas eu tô sem nada também. Ai, Olhando o ai. posto. Beleza, beleza. Puta que pariu, botei o anel errado. O desastre em pessoa. Dormiu como? Tem alguém na rádio, por acaso, assim? Senhora. Ah. Pai.
Eu botei o anel errado? Botei. Gente, isso aqui, gente. Salve! Salve, salve. E aí, tranquilidade? Tranquilo, e tu? Eu morri ali agora. Por que eu corri? Oi? Eu tava trocando de roupa, os caras foi ali roubar o negócio. Aí eu peguei meu carro, aí eu tentei sair, bati no poste, caí. Os caras pegaram o carro, meteram o pé, eu fiquei lá no meio da rua, eu peguei o carro e vim pra cá. Meu Deus. Subindo pior. É uma história longa. Eu tenho que ir lá na loja de roupa pra trocar o anel que eu botei até errado. Pronto Você aqui. tem carro? Oi? Dois meninos. Hã? Tô de Esse carro é teu? carro. É meu? É meu Camaro amarelo. Não, meu Camaro rosa, né? Oi, eu botei o anel até errado. Vou ter que ir lá de novo. Mas tu não tem roupa? Nem, mas eu não lembro. Acho que é. 41, né? Não, tô com roupa aqui. Não tô nem com roupa Oi? aqui. Tem um recado, eu acho. Peraí. Tá de roupa? Tem? Eu vou pegar ali em casa que eu não uso, daí Tá. vai só ficar acumulando. Tô com fome. Vai na lojinha lá. Pô, não sei, tu tá indo pra onde? Vou Vai. fazer nada, viado. Se quiser ir Ah, ali. tá. Vou Oh, eu acho passar que eu na vou lá lojinha. na lojinha em outra loja. É melhor. Não sei se eu vou trocar outra coisa. Não, mas fica com a roupa já. Olha só, vamos fazer um bagulho. Vamos lá ver onde tá a casa do gueto lá. Ou tu vai ficar com ela? Não, pode ser. Daí eu Eu vou te vender. boto na minha já. Ou eu tava pensando. O que tu tava pensando? Eu pensei em alguma possibilidade, mas esqueci. Aí eu não Ou sei. qualquer coisa, como o tabu já tá cheio, eu podia comprar uma outra. Mas tem a minha da pesca, vida. A minha da pesca tá com bastante espaço. Ou tu quer comprar aqui na Comum? Não sei se é bom comprar aqui na Comum, viu? Ai, não sei. Ah, vamos vender lá dentro e ver se a gente compra aqui ou lá, sei lá. Entendeu? O fato é que meu carro vai ficar sozinho aqui, né? Meu carro vai. Não, Ah, vou ter que bom que teu guardar. carro. Bom que teu Hã? carro. O quê? Quer lá com o carro? Quer que eu vou lá? Pode ser. Ah, deixa eu lá então. Bora lá, bora lá. Vai não? Não queria fofocar, mas recebi uma Ih, o carro informação. tem porta-mala? Não. Fala, que informação? Johnny e Sarah terminaram, acho. Ih, sério? Por quê? Não Sabe? sei. Eu perguntei pra ela, ela não me falou. Bora lá naquela outra loja lá. A três. Aquela perto lá daquela lama, sei lá. De droga lá. Deve ter descido ali. Deu um cheirinho ali na árvore. Ai, que
Pois tô aqui na aula de roupa, três. Não consigo sair do... Pera. Fechou o carro? Acho que sim. Não sei. Vou ali pegar uma água, já volto. Né? Só se tá foda. Ah, peraí. Isso. Oi. Ah, é colete mesmo, nem me lembro. Não, gente. Ah, tá aí mesmo. Ah, beleza. Meu Deus do céu, eu não consigo. Minha garganta irrita demais. Isso aqui não pode. E comprar comida. Acabou o estoque de comida lá em Tá casa. de olho aberto agora que eu fui ver. Ué, quando eu tô nessa mente, eu sempre tô. É difícil não tá. Já tinha Ai, ali ficou analisado. aceito. Putz, agora já foi. Agora já vazou, o Brasil todo já sabe. Acrescentou um chapéu, não é difícil. Tá bom, de cabelo velho. Eu vou assim, ó. Não. Motoqueira. Essa risada me pega muito, igual tu vai me pegar. É igual chapéu, né? Ah, olha, você não ia ficar legal um chapéuzinho assim. De Assim, ó. posto. De posto. Mas não dá, ó. Tem um cabelo que dá pra colocar, eu acho. Mas coloca a máscara, vida. Eu queria Ah, colocar não. um desse aqui, Estranho. ó. Bota, foda-se, deixa assim. Deixa. Não, peraí. Tá Tá, vendo, não? vou ter que pegar uma água, meu Deus do céu. Entra no carro lá. Ah. Deixa. Rapidinho. Cadê? Eu sei que o que há tidas, né? Eu sei, abraço tidas. Que é o quê? Andar nem pra ver, vou ter que ir lá trocar de cabelo. Não dá nem pra carregar ele. Vou lá rapidão, pera. Ele vai ficar sozinho, hein? Enquanto eu vou ver meu celular. Opa, beleza. Puta que pariu, velho. Puta que pariu. Deslizando. Daquele jeito. Eu não gosto.
Fala tu, gatinha. Bora. Peraí, Eu tô te fala. esperando. Oi. Quer me contar? Cuida que eu abri aqui o bagulho. Tomei café de novo. Não, mas aquilo de roupa do lado da coisa ali, a que a gente sempre ia. Aquela lá, perto da praia lá em cima. Tô ligado Cabelo. qual é. Acho que é esse cabelo aqui, né? Pera aí, quem é teu novo filho? 141. Caralho, tu não para de adotar, não? Ah, tem esse aqui também, ó. E a Ju aqui não querendo mais ter filho comigo. Esse pode. Oxe, quem disse? Ixi, ela falou quem disse. Ih, bombou, hein? Vamos ali logo. Vou tomar reality. Tá, beleza. É nóis. Meu Deus, vida! Nossa, sem querer. Moço. Moço. Moço, desculpa, posso pa pagar o conserto? Desculpa, foi sem querer mesmo. Relaxa. Quem aí? Tá de boa? É o JR? Quê? Quem aí na voz? Barbosa? Ah, tá. Pensei que era o JR. Não, não. É isso. Louca. Tu bateu no carro dele, na moto dele. Meu Deus, nossa, quando eu vi tu vindo assim, ó, puta que pariu, Luizão, mano. seus lindos. Ai, mais brabo.
Às vezes eu tento desviar e não dá, velho. Parece que quanto mais eu tento desviar, mais eu quero acertar. O quê? O negócio? Não te entendi agora, não, hein? Meu filho, tá por aí? Alguém sabe? Meu filho, o quê? Agora tu fala. O que que tu ia falar? Tu não é pra falar, não. Falando aí. Essa da Oi, minha linda Zai. Fala. Oi, coisa lindas. Quem tá falando aí? Cala a boca aí, Portuga. Peraí que a mais Não tá linda por aí, chegou. pensa que eu tô Para. ideia. O Viro mais bravo da Riot. Começou, vira. Ai, vou morrer sem ar. Quando alguém falar isso pra tu, me deixar bem então. Vou falar nada pra tu, viu, irmão? Ai, eu gostei, mas não tinha só o Vou chamar uma coisa. chapéuzinho. Beleza. Vamos pra ver essa coisa. Aí, Bira. Ah, aqui, ó, tem esse aqui, ó. Mas tem no rolo, piu, piu. Esse aqui é mais feio, né? Nossa, meu Deus do céu, rapaziada. Oi. Oi. Tudo bem? Oi, ó. Oi. Oi. Quem são as vozes de novo, vocês não entendem? O que deu? É pra como? Oh, é. Esse cara foi. Primeiro peão. Não sabe não, sabe não, sabe não. Por quê? Sim, pode moleque, subir, pode tá subir, pode zoando. Subir. Vai zoar com o menino. Viro mais brabo da Rise. Ai, ai. Ah, vou ter que ir lá mesmo. Cadê, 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 cadê? Filho, pode igual o meu. Bota igual o meu, pode igual o meu. Qual que é o teu? Não sei. 131. Da Nike, né, pai? Vira, vira, cadê? Não, vira pro outro lado. Não, vira. Não. Isso. Vamos. 3-1, vida. 3-1. 1-3. Tu volta aqui da vida. Caralho. Não, 3-1 é esse aqui, o meu. Ai, esse tá aqui? Bom. Esse daí, esse daí. Bota esse daí. Ih, ali. Aí. Bota o óculos 6 também aí, minha gata. Óculos. É, pra ficar que nem o meu, assim, ó, na testa. Mas o meu. Ah, tá. Ei, filho, ó. Teu pai tá sem dinheiro, de me manda um pix. Esse aqui, ó. Ah, mas nem aparece direito. Ai. Ai, calica. Não dá pra ver. Eu só acho que só tem esse aqui pra mim. Tá vendo? Ixi. É por causa do cabelo. Bota o 9 então. Alguém tá aí. Subindo a rua aqui. Eu de panto. 9 diferente. Nossa, não, mas já ia levar, irmão. Acho nossa, que minha mandraca. Matou tá. Todo mundo. Aqui, ó. Ah, mãe, tá estourada. Ai. Ai, meu coração. Ai, mata e puta, tudo mal. Por quê? Ô, vida, tinha que ver hoje. Eu... Parecia um fumante rindo. Por quê? Porque eu tô tossindo igual um fumante também. Puta que. Ô, pô, é a coisa igual a minha. Que a tornozeleira. Pretinha. Ah, tem, será? Uhum. Tô Deixa usando. Ver se tem. Ai, mandra. Nossa, vida. Tornozeleira. Olha os últimos óculos aí. Vê se tem uma Juliette que fica na testa. O meu não tem preto.
Tem xadrez. O 3 não é preto, não? Não. Xadrez. E é último óculos? Vamos lá pro... Último é esse? Nossa, esse daí fica melhor em ti, hein? Bota o número 6. Como assim? Rapaz, do óculos? Aham, esse daí mesmo. Olha o 6 dele. Esse? Não, na verdade é o rosa. Que eu usa... Esse daí é que eu 7. Usava. Aí. Aí, pai, bora. Porra, caralho. Chega assim. E aí, irmãozinho? Chega assim na comunidade. Ai, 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 ai. Pô, vamos lá caçar. Vamos lá caçar. Ela abandonou a loca que eu esqueci de falar. Onde? Aí, ó. Lindo. Ela é minha mandraca, né? Agora eu tô com outra personalidade, irmãozinho. É. Eita, pupu. Ah, não. Tô indo aí, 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 tô indo aí. Nossa, imagina se a pupu viesse atrás de nós, eu fico pensando assim. Eu teria que dar fuga com esse panto. Eu desse porque tu quebra. Tá armado. É, ou tu desse quebra, ou dá fuga. É muito difícil acontecer. Chegar com uma voz meio... Tá apontando a arma já. Tô sim. Sim. Bora, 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 irmãozinho, bora. Bora, não tô de brincadeira essa porra aqui, não. Vai, vai, desce. Ai, ai. Olha teu irmão aí, ó. Meu irmão. Ei. Salve, salve. Opa, salve, salve. Da hora, da hora. Tranquilidade. De boa. Chegou agora na cidade? Seguinte, irmãzinha, mão pro alto. Seguinte, você não vai fazer isso com ela, não, tá? Na sua cara. Seguinte, você não vai fazer isso com ela, não, hein? Tá na minha Nunca. Frente, cara. Ó, oh, é vocês dois aqui que eu vou descer uma porrada aqui, hein? Acho que eu vou fazer isso com essa doente aqui. Doente é tu. Lógico ai, que não. Ai, tô entrando de roupa, puta que pariu. Ai. Nossa, aí dá tiro aí, ó, não sabe por quê. Nossa, mas... ia amar se o carro da polícia passasse ali do nada. Aí eu e o teu filho ia ter que pocar eles, né, porra? Porque ele tá armado também. E eu teria que dar uma pirueta e meter o pé. Ia amar, por isso mesmo. Eu? Ele não tá armado não, né, véi? Não, mas ela falou... Ah, sei lá. Falei que eu ia amar, ele tá, falou... Ô, Sara, olha a minha mandraca aí do teu lado, Sara. Cara, da minha frente, tranquilidade. Porra. Pedro! Toma aí, ó. Vale, vale. Ai, deixa eu também assustar. Pedro, você tá de tênis, mano? É sério isso? Cara, eu tô disfarçado. Você tá de tênis, velho? Cara, eu tô disfarçado. Tira tênis, velho. Ele tá de tênis, como assim? Ele tá de tênis, velho. Chorou. Como você tá se envolvendo com um cara de tênis, irmãzinha? Ela ah, não tô entendendo. Já... Tira essa porra aí do pé. Eu já vou tirar. Não, se eu tirar o tênis, eu fico sem pé, pô. Não dá. Então tira essa calça, né? O... Não dá. Corre. Tem que ficar disfarçado. Ô, filha. Esse guri vai morrer. Acho que ele vai me matar. Fala, mames. Peraí. Ninguém aqui, novela. Eu vou assim, ó. Não. Caô, pô. Você não vai assim, véi. Mata logo, viado. Eu não tenho um grupo de família, vou ter que triar, peraí. Mano, eu vou matar ela, não tô nem com de meme. Eu ia falar, eu ia farpar aqui, mas não vou farpar, porque tá azul de olho aberto. Ai, meu Deus do céu. É, esse cara não é daqui, não? Ia farpar o quê, filha da puta? Só faltou o cabelo. Vou falar, não vou terminar. Faltou o cabelo o quê? Ô, Pedro, cadê você? Dando rolê de bike. É o Pedro, nada né? Pra tu ir. Ai. É o menino mais brabo. É a mulher gata? Só meu, tá? Tira o olho, é, mãozinho. É, pode ser. Peguei ele ontem quando você tava dormindo. Agora eu vou assim, também sou de raiva. É a mulher gato, velho. Ah, não, velho. Não, não. Eu não vou sair dessa loja, velho. Não vou, não vou. É o quê? Por quê? É o... problema. E o carro, o bicho, vai virar motel. Vai virar motel. Foi sem querer, não era pra falar, Pedrão. Ai, ficou pra ele.
Aí eu vou ter que dar pra ela também. Vou ter que dar pra quem? É, fixa em cima, não tem cima não. Toma aqui uns 50 reais. Ah, o que? Quem falou na rádio? Delícia. Peraí. Delicious. Passa esse vagabundo, menor. Tá dando dois passos. Pode. Posso passar, Portuga? O quê? O cara tá dando dois passos, porra. O que é que ele tá querendo? Bora. Ele falou que tinha um monte de gente aqui armada, embaixo da favela aqui, e não tem ninguém. Aí chegamos aqui e falou que os caras passaram ele. Porra. Já falou de arma, já mete na cara dele. Oxi. Onde é que ele tá? Vamos lá que eu vou dar na cara dele. Agora ele saiu correndo, Não, deixa correr não, vai deixar correr, pô. Pega ele, só pega a moto. Tem que matar até. Pega a moto lá, Vita, sua. Moto, pega a moto. Pega a moto em cima. Não sabia, Sara. Ele não foi muito longe não, pô, ele tá a pé, velho. Cara, não para de tossir, foi 3 dias e pergunta pra Ju, porra. Nossa. Vai morrer, velho. Caralho, não aguento mais. Que o carro, bicho, vai virar. Mano, será que tem a possibilidade de sair da minha frente? Correu pra onde? Pra direita ou pra esquerda? Pra sentido... Esquerda. É, pra esquerda. Ih, tamo atrás dos caras, hein? Não. Me ajuda aqui, fião. Meu Deus, cara. Vai. Tô sem arma, véi. Foda. Tá por aqui. Tem comida. Não. Sobe por aí, é só passa esse lado aí, cara. Não tem. Quem tá de áudio branco? Sou eu. Avisa ali ela. Ah, não, deixa. Avisa ela. Oh, tem não, vaga aí não, tem vaga aí não. Tô a pé, velho. Volta aqui. Tão atrás de quem? Mano, se o cara não foi de Coca Light... Ele deve estar no meio de algumas casas. Bem cara de ter ido de Coca Light mesmo. Eles não falam tá onde... Não posso. Mas eu acho que ele não chegou até aqui correndo, velho. Ele tá naquele canto ali ainda. Eu queria ir lá só pela treta. Hoje eu tô louco. A gente não ia lá. Vamos, pô, mas os caras não falam onde é que é essa porra, onde o cara tá. Pergunta aí. Tu quer abastecer? É, não é pra abastecer. Por quê? Não sei, tu não falou pra gente vir aqui? Eu pensei que tinha comida aqui, vida. Não. Ixi, fideu. Pergunta onde é próximo que eles estão procurando o cara. Onde é que vocês estão? Como aqui no mais ou menos na favela do Cotonete, tá ligado? Fala que a gente vai lá. Ai, meu, tem que pegar. Bora. Polícia, rala que tá tendo polícia. Putz, tá tendo polícia, fideu. Aí não dá, né, Vilma? Ó, vamos numa loja de... Barbeiro. Barbeiro, nem sei onde é que é, ir pra cá. É só ir reto nessa rua. Tem um pra direitinho aqui também. Pra direita aqui. Ó. Controlou, segurou. Mandou pro ar. Tu já pensou que tu tem um GPS ambulante do teu lado? Nesse carro? Puta que próximo. Beleza, cavalinho. Se for 11... Aí eu tô pescoço tapa. Fala da tua minha vida. O que
tá achou? Que isso? Lindo. Ah! Tá lindo, parece o Coringa. Nossa, eu tô namorando o Coringa. Não tá lindo. Tô ouvindo, vem aqui, rapidinho. Oi? Oi. O que tu achou? Meu Deus, parece um crocodilo. Ixi. Ajuda, ajuda aqui. Alguém fala comigo? Ah. Sai daqui, peraí. Sai daqui, é bonito. Alô? Tem um cara subindo aí, tem um cara aí na frente. Vem, Corinha. Ih, vai dar treta, já tô até vendo. É essa daqui, ó, peraí, cadê? Essa daqui, ó. Por que minha visão tá assim? Ué. Ué, o cara mandou mensagem. Deixa eu ver. Oi, filho, salve. Oi, desculpa, eu não vi o que aconteceu. Fala, Trey. Eita, salve. Opa. Salve. A Ju tá aqui. Tá aqui, o que, que foi? Não ouvi. Tu falou comigo? Ih, você tá chato. Fala, filho. Não, que eu não ouvi. A rádio tava baixa. Mentira, nem tava. Pode deixar agora, eu vou no pé um. Oi, guris. Salve, irmãozinho. Como que vocês estão, meus guris? Tamo bom. Salve, galera. Salve. Isso aí é bom, hein, cara? Salve, salve. Oi, salve, salve. É só botar meus guris. Ih, sai daqui você também, caralho. Sai daqui, caralho. Eu quero uma dessa porra aí também. Eita, desculpa, guris. Não, vocês me desculpam, eu me emocionei, guris. Moleque, tira essa arma da minha cara, moleque. Mostra pra ele que também tem essa aí. O guris. Guris, é o seguinte. A gente aqui. A gente que tá em 7, né? Mas não vai te puxar um galinhas, hein, guris. Não, era. Não dá não, birubiru. Cadê o Kaique? Cadê o Kaique? O Kaique não é assinado, não? Não é não, guris. Um galinhas ia ser bem gostoso, né? Você não vira. Pô, mas o não Kaique, dá, pô, não que... dá, pô. Ô, Kaique. Por que não dá, guri? Não dá. Porque daqui a pouco eu vou ter que dormir por meia hora, guri. Ah, mas aí eu vou tacar no meio do cuturuco, meu. Ih, caralho. Ah, é só você esperar mais. As não, mas você aguenta, você não vai morrer não, espera. Eu vou mais. Sim, viado. Ô, Biro, cadê o MD-Chef? Eu dei escolinha amanhã.
Ele foi cantar lá na gringa. Ô, Biro, Biro, bota a música aí, Biro. Acabou minha música. Eu tenho que fazer volta, mano. Ah, lá. Isso que é procuração, o que vocês querem fazer? Posso botar três pra fazer bilhetes. Eita, fiquei toda molhada. É, coloca de fazer bilhetes. Posso botar três pra fazer bilhetes, quem quer ir? Ela é o KN. Caralho. O Scott Vitinho. Ué, eu fecho, mas pode sim estar sem nada. Esse cara sabe escolher o elenco. Pode estar sem nada. Tu quer fazer bilhetes no quê? No papo? No papo, isso mesmo. O bagulho é o seguinte, tá ligado? Tu vai deixar nós sair, senão eu vou tacar no meio do cuturuco, meu. Seguinte, policial, roubei uns vale transporte aqui, mas tá ligado? Eu fecho. Roubei bilhete de velha, caduca. Roubei cartão, alimentação. Bora fazer bilhete, assim. Ô, cara, mas tem dois aqui. O Vitinho é doente, viado. O Vitinho e o seu outro careca aqui. Caralho, quem é careca, meu? Careca, você, porra. Você é o libanês? Ele é o libanês. Ah, libanês. O libanês, cadê teu queixo, libanês? Pô, quem tá armado aí, tira a arma, guarda no seu carro. Eu sempre ando armado, né? Com duas bolas. Mas quem que vai nesse bilhete? Quem que é o... Moleque, tu vai tomar um tiro e falar do lado da minha namorada de novo. Quem vai? Pô, Biro, eu posso guardar na moto? Posso guardar na tua moto? A última vez que eu fiz ação com o Vitinho, ele atirou assim do nada e chegou os policiais de fuzil, guris. Só depois, guris. Vitinho, saudade, tiro depois de puxar ação. O Vitinho é bem chegar. Louco, guris. Não façam com ele. É que eu tenho que ensinar ele, mas ele não sabe ele de muita coisa ainda. Ele é prematuro, por isso que ele atirou, isso. O professor dele é o KN, né, mano? Ele é prematuro. É, o KN me falou, Vitor, quando você tiver na Munete. O KN falou, Vitor, quando você tiver na Munete. Ah, bora, que daqui a pouco eu tenho que meter o... Deixa ele estar de lá. Pra quem quer parar da pistola MK2, né? Eu quero. Eu quero. Eita, KN já tem, Luiz. Eu posso pegar cerâmica. Você vai ficar mais no chão difícil. Aí? Eita, não deixava. Não deixava. Quem que falou que vai ficar no chão? Ah, tá. Eu não vou? Então tá, não vou, então. É o Zinho. Nem queria. É o teste. Tu da quer ir ou não? Tu quer ir ou não? Ué, mas a bilheta são três. Não, tu quer ir ou não? Ah, então... Olha só. Vamos falar três, um pouco de sério aqui, ó. Ó, o Galinhas tá marcado pra 8h30. Só pra avisar todos vocês. 8h30 já pra Galinhas. Eita, bem gostoso. Esse moleque é muito exaltado. Quem é que subiu a P1? Kaique. Esse é o meu filho. Meu filho. Kaique, é seu filho? Eu me exaltei, tá? Se me desculpam. Caralho, libanês. Não. O libanês. Bora, guris, fazer a bilheta. Ele dirige bem, mano. Vamos fazer a bilheta, guria. Pega a 5 aqui, ô Portuga. Português, Portugal. Ah, não vou não, Portugal, não, beleza? Deixa a rapaziada que nunca foi. É o Scott, o Vitinho e o Zé Curubu ali, o... É pra guardar onde? Vai ali em casa, eu tinha que pegar um negócio pra mim. Não, tô relaxado, você me escuta. Vai ali em casa com esse fuzil aí. Porque sim, porque ontem quiseram invadir aqui. Tá achando que você é uma bomba, caralho? Eu não tenho fuzil, só tenho pistola. Invejosos falaram que é CMG, mas pra mim é uma parafal, hein? Vai ali na... Peraí, solta aí, vai. Oi, Scott. Oi, Scott, vai, agiliza, mano. Você vai na porta da tua casa. Aí só solta pra não... Claro, não. Raspadinha. Não... Eu acho que o vídeo vai virar. Qual é o nome dele? Esqueci de pegar meu taco. Vou pegar também, peraí. Taco não pode faltar também. Oi, Scott.
O Sync levou uma bilhete nas costas ontem, tá? Quero ver tu levar também hoje. Já é guri, pode deixar na mão do pai. Mas é meu professor, vai levar. Os caras baba ovo do meu primo. Quem? Estão babando ovo do Sync, hein? Quem? Perguntou? Passou o salame, rapaz. Mas o moleque é bom, pô. Tem que ter reconhecimento, né? Ô, Vitinho, tem munição eu ou não? Eu sou o pró. Eu já joguei Stumble Guys, Fortnite, Portuga, eu posso matar esse squad aí? LOL. Só um. Cara, tá de... Tem comida aqui, tá? Né? Hã? Tá de fire, né? Tá. Vou te dar uns ataques, então. Eu não. Ataques? Portuga, eu queria ver lá na beleta, Portuga, eu vou ficar mal da cabeça, velho. Vou acabar... Aqueles bagulho que coloca? Uhum. Não sei se não tem. Acho que tem no baú, não sei. Por que tá subindo pelo P1? Tá. Pô, acabei de avisar, cara. Não ouvi, tá uma gritaria. Ai, porra. Tá, porra. Não dá. Pode você dizer tudo igual. Aham. Meio. Deixa eu pegar, ver se tem um negócio em baú. Vai puxar lá, mas tá aí, ó. Calma, meu. Coloca. Deixa eu mandar pra 767 vocês aí. O que eu coloquei? Ah, eu coloquei a luz. Ai, escute aí. Pô, tem como fazer rota vendendo? Essa mira. Mano, tem. Essa mira do quê? Não, vai ficar tudo errado. Deu GPS. Beleza. Não, mas daí é só decorar onde a rota tá. Um comigo ou um com outro? Vou colocar pra testar. Ah, é muito enfeite. Olha! O que mudou? Mudou alguma coisa? Valeu, guris. Vou fazer a bilheteria aqui. Me desenhe shorts, bebês. É isso. Ô, Scott. Esse vencedor não. Se tu ficar sem falar por 3 horas, eu te dou 10 mil. Dá pra mim também? Ele quer que tu dê. Oi, pra guri. Ele, Scott. Que muda? Ó, botei, ó. Sim, só não botei silenciador. Oi, Scott, você quer 100 mil? Calma aí, que o cara aqui... A minha tá silenciada, velho? A minha tá silenciada, velho. O que muda essa mira aqui? A minha tá com silenciador? Não, mas agora, não... Guri. Mas não pega silenciador, eu acho, dessa daí. Ô, oh, a minha tá com silenciador? Vamos subir uma rádio aqui, guris. Adeus. Não, você acha não? Olha aí pra mim, irmão. Se eu morrer, eu amo todos vocês, tá? Cara, ela parece silenciador, mas não silencia. Só essa daqui silencia, quer ver? É tão batata, pelo menos. Ó, escuta. Vai dar o tiro mesmo? Hã? O teu não... Ó, mas eu tô com a Tati. Tá. Você tá com a Tati também, ela? Tá. Ai, eu tô com fome. Vou ter que ele. Qual foi? Vou ter que ele comprar. Oxi, tá loucão? Quer morrer? E esse aí? Oxi. Contando pra mim. Bora ali. Sequestra aí, irmãozinho. Sequestro? Roubou meu coração. Vai pra onde? Isso. Vai pra onde? Aqui, pra longe. Foge. Ui. Pra onde? Aqui, pra longe. Se me matar, vai ficar boladão, hein. Eu vou te acertar ali o tiro daqui. O velho broxo perdeu o carro. Eu vou te acertar ali o tiro daqui quando você voltar.
Não, mas não. Broxinha. O vidro tá puto. Batalha, eu vou dar a saídinha aqui da rádio que eu vou dar um conselho pra ele. Filha da puta! Vou aqui dar uma saída na rádio, vou lá na rádio deles pra ajudar eles. Olha. Tá aqui. É o... Olha só, mano, aí são 3 pixels, viu? Na colando no meio. Errou a C4? Você quer mais uma C4, Scott? Ih, caralho. O Biro tá aí? O Biro? Biro, tá aí? Tá, vou levar mais uma aí. O Biro tá aqui. Fala, então, fala pro Biro pegar mais uma C4 aí. Oportunidade. Ô, Biro, pega uma C4 aí, Biro. Só vamos lá. É bem pequena, guri. É o quê? Você errou a C4? Vida. Oi. Vai fazer o quê? Nem sei. Pô, tinha que ver o bagulho lá. O Biro. Na hora que a gente vai pra lá, né? Pois é. Oi? Deixa eu quero agora. Eu perdi a C4 sem querer. Já vou ter que. Ô, Biro, mano, aqui perdi a C4. Cai depois. Ela tá ainda a caminho. Eu vou voltar rapidinho. Aqui, né? Ali do outro P2 a gente mata. Hã? Ah, o que tu disse? Oi? O que tu disse? Depois que eu acordar de novo. Tu vai dormir agora? Não, 8 horas. A mim não meio que. Aí tu vai demorar uma meia hora. Aí eu mentalizei G de novo, só que daí já tava no bagulho, tá ligado? Aí saiu. Pode ser bom, pera aí. Não quer ir junto lá com ele? Eu guardei aqui. Eu que tô com a C4 pra levar pra ele, ele não vai levar não. Da onde? Nossa. Ah, não tem na mala? Tem na mala. Eu tô com a C4 aí. O que tem? Vou botar lá, atirar aí. Porque minha mente é ruim, né? Qual que é? Tá fazendo o que, Libunei? É só uma meta no poste. Ah, você tá vendendo só? Vou fazer rota aqui com a pessoa chamando. É que já tô chegando, hein? Vamos ganhar essa aí, ó, Scott. Tô esperando aqui, na parte de fora. Não faz isso, por que você tá falando isso? Ela saiu, velho, ela saiu. Ela caiu no porta-mala. Caiu por nenhum. Tá vindo já? Foi bem devagarinho. Tá indo de ré, irmão. O que tem de ré? Tá vindo de charrete, Biro. Pela direita, porra. Pô, assim, mas não. Cara, passa em cima de um hidrante que ela vai sair do porta-mala e eu consigo entrar. Tá louco? Ela vai ter um. É só ela sair do porta-mala. Não, mas aí vai ficar cheio, eu vou ter que ir no teu colo. Aí se você passar em cima do hidrante, eu vou conseguir entrar de novo no mala. Ai, Biro. Onde é que a gente tá indo, já? Não tô entendendo porra nenhuma. Ai, nossa, essa roupa me puxa. Ai, deixa que eu tire essa porra, porque tu foi dirigindo. Bilheta agora. Onde que é a bilheta? Ai, meu Deus. Sobe, seus vagabundos. Bora, encosta. Calma que eu não tô vendo vocês não, né? Só passa aí pro guri. Bora, passa bora, aí pro bora, guri. Bora. Deixa que eu vou. Ah, quem fudeu, que tá com né, C4? Irmão. Qual que é o P1? Sai. Passa aqui é um P1? Sai, mano, ele vai passar pra você. Sai, velho, peraí, que eu quero entrar no carro. Vai fazer recrutamento da polícia. Obrigado, deixa eu ver daí isso aí. Que eu vou puxar. Eu só quero entrar no carro, cara. Meu também do lado, P1. Piro, você acha uma boa opção da para ouvir? Do outro lado, aí. Cara? Vamos pra onde? Vamos não, mano, no posto. Vocês têm que ir, não podem ir. Onde tem um posto? O cara já vai ficar puto. Onde que tem posto? Nada ali.
Hum? Dá como, varada, dá como. Nossa, quando eu normalmente melhorar, vou marolar muito com esse carro aqui. Ai, carica. Deixa tudo vermelho. Quem é que tá subindo pelo P1? Sobe atrás, sobe atrás. Ih, anda. Não, mano. Opa! Fala tu, irmãozinho. Ô, tranquilo? Tu que tem que me dizer. Ô, como que eu faço entrevista aí pra FAQ? Entrevista? É, pra trabalhar aqui. Eu perguntei pro mano, aí ele falou que era pra eu colar nessa favela aqui e conversar com os manos, tá ligado? Ué, mas ele quer fazer uma entrevista? É, tipo, pra fazer parte da família aí. O nome dele era JK, eu acho. GK. E ele é de onde? Eu não sei, vi. Eu falei, como é que arranjou um trampo aqui legal? Ele falou, cola. Ele passou essa lock, no trampo que passou essa lock. E falou assim, fala com os mano aí. E pede uma entrevista lá. Aí eu perguntei o nome dele, eu perguntei se ele fazia parte. Ele falou que conhecia o 02 daqui, eu acho. 0102, não lembro. Virou agência de emprego aqui agora. Vou colocar a entrevista na favela. É, mas como que eu faço? Tento fazer parte aí da família. Pra tu fazer parte da família tem todo o processo, tá ligado? Qual? Tu vai ter que mostrar pra nós que tu é confiável. Meu budinho. Daí a gente pode arrumar um trampo pra ti de aviãozinho, tá ligado? Primeiramente. Sim. E como que eu faço pra fazer tudo isso, tá ligado? Como assim? Tu quer virar aviãozinho? É, não, tipo, pra ganhar a confiança de vocês, pá. Pô, vai ter que vender as drogas, trazer o dinheiro pra nós certinho. Tá ligado? Aham. Uhum. E como que eu começo a vender as drogas? Tipo, eu sei fazer bagulho de rota e os caralho. Mas como, tipo, eu tenho que ser setado aqui, como que é? Pra vender as drogas, não. A gente só te entrega a droga. Tu não vai descer do carro pra falar com teu filho, não? Vou sim, papai. Oxi. Quê? Meu filho, você conheceu o Pedro? Zé. Filho! Que isso, cara? Que isso, cara? A mãe tá mão dracona hoje. Estilo não sei o quê. Puta que pariu. Ai, como é que você tá? Vem cá, pera aí. Ah, tô bem. Meu Deus, ai. Caralho, vai recusar. Aí, 8 horas vai ter. Não, eu fiquei muito emocionada, errei tudo. Um galinheiro, aqui. Hein? E aí? De verdade. Isso, cuidado, peraí, deixa eu me dar um abraço rapidão. E aí, como é que você tá? Tô bem. Caralho, que saudade. Olha o cara ali chorando. Ai, meu Deus. Que bom. Vem cá, deixa eu ver esse cara. Fala aí. Opa, Não, o cara ali já veio me ajudar aqui, tá de boa. Ah, tá de boa. Pô, encosta. Obrigado. O carro aí, pô, encosta o carro ali, ó. Pra não ficar aqui no meio. O pessoal sobe aqui, né? Uhum. Posso encostar aqui do lado? Aonde? Encostar aqui, ó. Peraí. Aqui, ó. Ixi, mano. Pode ser, tá bom. Uhum. De boa. Bonzinha. É, pra desmanchar meu carro, tem desmancha nessa porra. Tomando cu. Oxi. Tranquilidade? Tranquilidade? Tá viu o negócio no dedo dele, PDR? Ele sabe, pô.
Só tenho que te contar. É verdade. Tinha que tirar isso daqui do meu dedo. Joguei fora, joguei fora. Ué? Tava com uma parada no dedo estranho. Ih, ai, ué. Isso aqui não pode, na moral. Vai matar aqui. Quando, Pedro? Já puxar aqui, deixa. Quando? Bagulho vai matar quando? Mata quem? Pedro. Moleque, o bagulho já tá em outro nível, moleque. Tu não tem nem como parar mais. Por que que ele ia tentar parar? Não, ele quer. Ele é doente. É. Mas não ele quer ver eu sozinho. Abandonado dentro de um apartamento. Pô, tem que dar droga pro cara ali. Kaine, dá droga pro cara ali. Eu não abandonei o quê? Kaine, faz o bagulho do cara ali, pô. Cadastro. Eu não posso fazer isso, quem faz isso é o PDR. Não. É só tirar uma foto, botar o nome dele PDR. E é isso, não é? Como é que é? Então é foto, pô. Nome, telefone. É só isso. Já tira uma só foto PDR, da cara dele e já pode fazer no... isso pra avião. Ah, tá. Pô, precisa ser não, pô. A gente tava fazendo preciso. Também. Tá, vai dar um negócio pra ele? Então não devia ter ninguém aí. Pedir pra vocês fazerem. Foda-se, caguei. Caguei pra tudo. Pra quê? Cagou pra quê? Qualquer coisa mano. Eu tiro o bagulho. Opa. Quer começar agora? Pô, não sei. Quanto tempo demora mais Oi, ou menos gente, pra tipo, entregar e tal? Alguém pode me ajudar numa coisinha? Claro, meu amor. O que que deu? Então, eu cheguei aqui na comunidade, aí o paraquedas desceu dentro de uma casa e eu tô presa dentro dela. É que... Aonde? Qual casa? Eu não sei localizar, é uma casa vermelha. Manda lá aqui no grupo. Pera aí. Deixa eu... Não. É bom buscar o mano aí, o cara que trabalha lá. Eu vou vai buscar lá, o mano então, com ele. Pô, vai lá, depois tu cola aqui. Aí tu pode falar. Aí tu fala que tu falou com Dona Maria com fechou e com deixou pode com a janela aberta. Não é PP. Fala que... Qual é o seu nome? PP. Atende Pedrinho. Não. É isso, né, mano? Então é isso. Valeu, cria. Mano, eu não consigo localizar. Você consegue ver alguém viu, de fora? Quê? Tô escutando o passo, mas então, eu te ouvi, eu ouvi tu caindo, viu? É na descida da P1. Eu acho que deve ser uma das primeiras casas. Você vai chegar alguma coisa pra tu aí? Ah, ela tá por aqui, chama ó. Chama a Deus, é o único jeito. Tá ouvindo o barulho do soco? Não, acho que vocês estão na casa errada, gente. Tu tá... É uma casa vermelhinha. Quer dizer, dentro tá vermelho. A casa não, vermelhinha... Tá. Não é essa aqui, ela... embaixo? Tu mandou pra consegue mim. Falar manda pra mim, claro. Pera. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Chega manda pra parede, ela, chega manda. Pra parede. Tá vendo? Manda a cavalinha. Chega perto. Você não consegue pular, Não dá, aqui tem uma pedra, uma rocha, tipo, eu tô meio que agachada. Pera aí. E agora, chegou? Do outro lado? Pera aí, vou tentar ir do outro lado. Chama a Deus, é a melhor coisa. Tá me vendo? Eu vi alguém pular. Pô, ver, eu não consigo ver não, mas... Sai. Peraí. Foi alguma coisa? Não. Eu tô vendo. Não, é o contrário. Eu vou pra trás aqui, na outra. Vem vindo. Isso, é nessa da sua frente. Não, tô vendo, só tem uma escada aqui atrapalhando. Ai, tudo. Foi? Você tá me vendo dentro da casa ou não, né? Não. Eu tô vendo você. Alguém sabe como se rastejar, mano? Tá ligado que tem como não tem como rastejar, eu acho. Chegou foi alguma pra coisa mim, aí? Foi pra mim. Não deixa eu ficar perto. Foi. Aí foi. Foi. Aê. Obrigado, gente. Salvada.
Ai, como ela tá. Meu Deus, quase foi atropelada. Pique mandrake rosa. Olha a minha mandrake, Ravena. Hoje ela tá assim. Ai, meu filho é muito bom, mano. Vou ter que mudar aqui, peraí. Nossa. Ai, sabia que hoje eu cheguei aqui, eu falei assim, nossa, eu acho que vou ficar um pouco mandraca, mas eu fiquei nada a dúvida, mas é meio estilo. A mulher, pulseira bora dela assim, do Wi-Fi ali, ó, adorei. É, do Wi-Fi, mano. Adorei o Wi-Fi aqui, dela. Rotião, não. Rotião Wi-Fi, não, né? Já... Ui! Ah. Meu Deus, cuidado. Acho que é o vô. Não, eu vou. Oi. Tá vendo? Você tá ligado aqui no Valorant? Tem uma personagem que é igualzinha seu cabelo. O seu cabelo que é igualzinho. Isso, cara? Minha prima. Boa noite, Avena. Boa noite, querido. Quem é? Ibanez. Quero derrubar Diário. Ela. Quem que é? Primo do Diário de um Segredo. Ah, tudo bem. Libanês. Ai. Ah, Libanês. É o Kaique aqui? Cadê meu filho? Oi. Ué, eu tô pai, bem na tua frente. Tá na é, tô meu filho. Querido Caim. Ah. Ah. É a mamãe. Ó. Ah. Oh. Ah. Tuts. Ah. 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 Aí tem um outro filho que é mais velho. Nossa, sem querer, cara. Eu te juro. Ah, tu vai bater em mim? Não, não, eu te juro que foi sem querer. Eu te juro que foi sem querer. Olha, tu derrubou o meu coisa. Eu te juro que foi sem querer. É. Tirou o óculos mandraquinha dela. Cara. Nossa, pô, não pode, pô. Como é que é o... Pera aí, agora eu vou ter que procurar essa coisa. Amiga, é o último. Eu acho que é 35. É 9? 30? 30? É o meu, se não me engano, é 33. Só deve ser 35, alguma coisa assim. Foda-se a menina, né? É isso, não, é pera isso. Aí. É o quê? Vamos para fazer ação. Estão fazendo ação? Algumas. Ô, Kaique. Alô, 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 alô. Que isso? Que isso? Agora tu cuida de mim, né? Licença. Aí, peraí, vem pra cá. Eu só acho meu chapéu. Mas nem sei qual que é o número. Visão. Visão. Amiga, vou trocar de roupa também. Já tá... Adquira agora o Felipe Mendon, melhor mod para 5M. Entrei. E aí, entrou? Entrei. Beleza, boa. Peraí que tô tentando abrir um copo de água. Uma... Ih, olha lá. Só o cavalo de Troia. Eita. Uma ameaça foi detectada. Ai, ai. Só faz que não pode. Eu boto mais a tochota. Os criar capacitado. Hello, Kumel. É o Avache, meu. Salve. Oi. Oi. Tô, Julia. Ô, oh, se isso é tá muito bagulho. Bagulho feio, tá ligado? É. Não tem como tu arrumar um bagulho aí pra mim, não? Na tua casa? Ah, peraí, deixa eu dar uma olhada aqui. Ah. Tá querendo? Se tiver, pai. Beleza, vou dar uma olhada aqui, eu já te falo, tá? Beleza? Suave. Valeu, valeu. Valeu. Ô, gente, tá dando pra vender? Que isso, na cabeça do Mika? Não, foi sem querer. Mano. Eu pensei que era uma máscara do Máscara, sabia? Não. Ô, gente. Ai, ó. Junglão Pléu. Xingon Bel, querida. Pô, tá tendo coisa pra vender? Não sei. Será? Olha esse.
Mas aí segue de moda, né, amiga? É. Você surprise. Pode ser ignorar, meu nome. Elvin NS. Fei. Quem fala? Tá faltando espelho, né? Eu tô falando do chapéu, boca de sacola. Eu, hein? Olha. Tem fundo, então não é uma sacola. Bem. Aí é mais ruim que o cabelo atrapalha. É. Bota o chapéu 1, é maneirinho. Meu Deus. Ah, não, mas é diferente. Eu acho que assim. Zing? Quem que é o braço que tá subindo pro carro? Eu vou lá trocar de roupa. Hoje a gente tá dando pra vender? Tá dando pra vender? Você sabe? Sei não. Hoje a gente tá dando pra vender? Vender o quê? Droga ou pra vender pra outro? Pera aí. Quê? E lá, amiga, na loja de roupa? Bora lá, bora lá. Ô, tá dando pra vender ou não tá, pô? Gente, alguém sabe? Alguém sabe? Tem um cliente querendo comprar. Não pode vender, não. Não, não pode. Beleza, não, beleza. Bota aí, viu? Bota o WhatsApp pra soltar trepando. Que linda. Oi, tá bom, linda. Obrigada. Só quarta-feira. Só dia 1. Ah, já cola aí. Tá bom, obrigada. Por que não pode vender? Cuidado aqui. Cuidado aí, mulher, que tá subindo o peão. Meu Deus. Eita, miséria. Cadê o menino? Aqui, ó. Alô, tá ouvindo? Escuta? Tá escuta? Alô? Onde tem uma loja de roupa? Ai, essa daqui é pura loja do Cris. Olha, não. Bora. E aí, mulher? E aí, mulher, como é que você tá? As novidades? Eu tô bom, e você? Tô bem, né? Tamo aí. Tá daquele estilinho, chapéuzinho amarelo de trabalhador. É, trabalhadora, mulher trabalhadora. Já acabou meu expediente. Então. Ixi, hoje eu fui atropelado aqui por um randola, quase fui de base. A gente bocou ele no tiro. Como é que é? Trocou tiro com randola? É, mulher, tava de carro da polícia, me macetou na parede. Meu Deus. Só que eu tava na moto e não fiquei ferida. Meu Deus. Aí na hora que eu desci do carro, já tinha outro carro que viu que era randola, foi lá e pocou ele, eu fui, poquei junto e aí subi pro morro vazada porque tinha 18 policiais. Caralho. Não se pega. E eu meti tiro, né? Aham. Meu Deus do céu, minha mente tá podre. Tá meio complicado, né? Ui. Eita, trancou a moto? Tranquei. Esse chapéuzinho tá muito engraçado. Ai, eu não sei do que eu vou hoje. Acho que tem uma coisinha frio. Demorei um ano pra achar. Tem que pegar pra ele. Demorei um ano pra achar o conselho da roupa. Mulher, eu quero colocar uma coisinha assim. Tipo renda. Falei que ia vir mandrake. Não, eu acho que eu vou colocar uma calça jeans com aquela. Aquela meia calça de. Kaene, tá aí, hein? Xadrezinha? Aquela meio. Não é essa. É aquela meia calça. Peraí. Perguntar pra sua parceira. Uma calça arrastão. Uma meia calça arrastão, já viu? Arrastão. Espera aí que eu tô mandando mensagem. Aqui, ó. Ah, sim. Isso, tá aí bom. Na calça. Ai, meu... Deixa eu ligar pro outro aqui, porque senão vai dar briga, peraí. Oi, meu amor. O que foi? Eu vim aqui com a... Abandonou. Vim aqui só trocar o chapéu, que o Kaine me deu um soco, aquele vagabundo. Eu tô com a Ravena aqui trocando de roupa. Tá vai bom. Me... Vou dormir ali rapidinho. Aí, daqui a pouco eu volto. Por aí. Pra ser rápida. Beleza. Porque, né? A gente não pode dormir tarde hoje. Tá.
Então, o foda é que eu acho que eu vou ficar por aqui. Eu acho que eu vou conseguir ficar até umas 9 e pouca, né? Não é não? Eu tô reparando a tua mente? Acho que não, pô. Assim, não era a ideia, né? Se tu quiser, dá pra ficar aí meio, pô, não sei. Uhum. Vai de ti. Mas não, será que vai dar pra colar na outra city? Acho que vai. Depois que tu chegar? Mas como tu já vai chegar... Hã? Ah, posso chegar aí pra lá, pô. Tá, vamos ver. Ah, vamos tentar fazer isso aí. Bom. Tá, beijo, tchau. Beijo, boa noite, tchau. Até mais tarde. Beijo. Aí foi. Ó, o short ficou bonitinho, não ficou, amiga? Ah, ficou bonito, um negócio bem... Agora eu vou colocar a parte de cima. Bota tipo um biquíni ou mais frio. É, tipo, não, isso é um biquíni mesmo. Tipo uma coisinha. Cadê esse caralho? Ó, acho que bonitinho. Não, acho que não. Muito cortada. É aquele novo que chegou. Qual? Nossa, que lindo, não tinha esse. Tinha, mano, faz um tempo. Ah, faz um tempo. Aham. Ai. Ah, esse tá bonito. Não é esse. Gostei. Ah, peraí, deixa eu ver. Muito coisa. Esse não tinha. Ah, não, tinha sim. Tinha. Olha que lindo. Esse é bonito, né, também. Ah, mas é muito horrendo, parece uma peneira. Esse eu acho tão lindo, só que meu sovaco fica mostra, nunca acho. Ai. Mas não acha? Não, nossa, é muito ruim usar aqui. Ah. Ou você vai com o furo da traça, ou você não vai. Aí eu sei. Aí não pode. Onde é que tá o chapéu? Tá difícil de achar. Ah, não gostei dessa cara. Eu tô achando. 130 o chapéu. Muita renda. Não, muito. Chegou um caralho. Quem que é? A Mila? Parece. Mila não, a Helena. Ela? Helena. Só piriguete. Só vi. Eu vi pela cor da blusa do carro. Eu falei assim: é ela. Agredindo. No morro, na moda. Ela bate na moda. Deixa eu botar minha bolsa de maconha. Que isso? Eu não sei onde que eu achei essa. Acho que é colete, deixa eu ver. É, amiga, é o colete, ó, essa jaquetinha meio ponto. Achei aqui. Bonitinha. Meio ponto. Adoro. Tem um tridente agora. Vou andar assim, ó. Olha. Ai, que dia. Nossa, gente, ontem eu fui fazer uma bilheta e eu levei 2 policiais. Caralho. Isso nunca ocorreu na minha vida inteira. Sempre tem a primeira vez, né? Fiquei tão feliz. Deu o nome. Não, esse. Essa águia que fica atrás da câmera. Não, pra mim é tudo. Amiga, a águia. Essa águia, pra mim, eu quero morrer quando eu vejo alguém com isso. Caralho. Amiga, o que você acha dessa águia? E a coruja? Ah, é uma coisa assim. Ai, a cobra, eu lembro da tanque. Ai, que fofo. Eu vou com óculos de tinha mandraca. Tinha uma moça que ela morava aqui. E ela tinha um monte de problema de saúde. Era fibromialgia, sabe? Ah. Então, tipo, às vezes você tava com ela e ela dava uns gritos, assim, porque ela sentia dor. E ela era cadeirante, ixi, tinha problema de visão, um monte de coisa. E aí teve um dia que o irmão dela entrou no Discord dela e avisou que ela faleceu. Aí o pessoal da cidade fez mó homenagem pra ela, colocaram o nome dela na praça, nos banners da cidade. Sério isso? Uhum. Caramba. Nossa, passada.
Ela tinha uma filha. Ela tinha uns 30 e poucos anos. Nossa. Foi triste. Imagina, é foda isso aí. Coisa de doença. Só criou umas roupas bonitinhas, ó. Viu hoje a mina lá no e-mail que eu vi? Mas, gente, alguém sabe alguma numeração de roupa bonita? Bom, né? Marimar deve ter ficado. Nossa! Eu olhei, eu ri, né? Ah, eu gostei dessa, gostaram? Num lookzinho assim. Foi linda, linda, mas foi tem linda. Bonita. Tem sim, ó. É, tem. Um monte de fio passando pelo peito. Ai, mas aqui tá meu. Ali, tá. Mas ó, olha meu peito de cima. O foda é isso, né? Que eles botaram e fica. Ah, mas meu peito fica vago, olha. Mas não tem um preenchimento? Tem um. Eu e a Ju tava Foi com você, Ju, que eu tava testando os tetão? Não, foi com a Sara. Uhum. É, tem um tetão enorme, sabia? Mas não cabe em nenhuma roupa. Então. Ai, gente, mas veja. Não é que. Não parece estranho, parece que meu. Dá pra sambar lá dentro as duas tetas. Se balançar pra lá. É, de onde dá mesmo. Né, que dá? É na mão. Gente, que peito miudinho da desgraça. Ai, que ódio. Nossa, saudade de aliar os tetão que a gente colocava. Nossa, nem fale. Não. Que peito miúdo, meu, gente. Que porra. Ah, olha, eu gostei desse. Um pezinho assim. E essa saia, e esse shorts de vó, tipo... Que susto, aquela saia azul, eu ia arrancar no dente isso daí, Helena. Eu ia arrancar no fada, sábado. Amiga. É, de nossa, fada. Fada. E esse shorts, eu não consigo usar. Ainda bem. Mas vem que aqui toda a minha teta fica vazando, porra. Antes tinha umas saias bonitas. Baita. Olha isso, parece aquele moranguete. É isso, eu vou assim. Foda-se. Essa é a gravidinha, mulher. Deus me livre. Ela vai lançar asa. Yeah. Alguém viu o TK por aí? Não. Ai, que bonitinho. Ah, você é fofinho. Ai, meu short de maconha pra combinar. Dois extremos. Da frente, amiga, por favor. Eita, tá tirando a arma lá. Ai, que susto. Amiga. Eita. É eu? É. Acho que perdão. É eu. Uma testona na frente. Ai, ai. Cruzes. Ah, o preto ficou bonito. Bingo, é o ficou bonito, nome. Amiga. Ai, eu não ficou gostei. Linda. Ficou bonito, pô. Ficou ai, que rosa linda que você tem nas costas. Rosa? É, ela tá. Ah, verdade. Uma abelhinha. Uhum. Ai, não sei se essa jaquetinha aqui não ficou e legal. Bingo é o seu nome. Ai, tô só o cocomelo. Ixi, Maria. Ai, gente. E ele tá com o celular na mão ainda, acha que é gente. Oh, meu Deus. É uma figura. Que isso? Meu Deus. Tem o chapéu de coisa também. Chapéuzinho de Cooper. Mano, tá um tempo de chuva pra cá. Nossa, nem fale. Cadê ele? Oi, oi. A filha da Dona Cleusa. Dona Neuza. É, verdade, ó. Nossa, aqui é pra dar frio amanhã, 4 da manhã. Não, 4 não. Vou dar com da manhã, dólar tá na perna. Foi... Lembra não, da... Não, rádio, não, TK. É, ó, chegou. Hã? Não tava sendo a rádio, não. Tava ai, que agora, fim. Agora. Oi, vô. Boa noite, ó. Boa noite, meu opa, tio. Opa, vô. Boa, boa. Vocês vão demorar aí? Não, oh, já tá Ravena, pelo jeito, vai, já tá saindo, caralho. Amiga, você é muito feio. Calma, eu vou amiga. Subindo.
Tô agredindo, amiga, mano. Já tô saindo. O meu dólar na calma aí, calma aí. Tá, é que a Ju tem um Wi-Fi na canela, entendeu? Ah, Wi-Fi. Eu andava com Wi-Fi na canela. Pera aí, eu gostei desse, sabia? Vou. Mas meu sovaco aparece. Troca a mão, amiga. Mas eu não tenho como trocar. Ah, é muito empenho. Eu quero colocar um toquinho mesmo. Preguiçosa essa Ravena. Ai. Bora, é esse. Ai, Deus. Ai, muito empenho, amiga. Tu consegue dirigir, não? Ih, caralho. Pode dirigir, amiga. Subi na P1 de Skyline. Nem que veio, pai. Só sinto, né, pra você cair. Bora. PD. Oi. Você colocou um ônibus lá em cima na. Ah, espera que eu não tenha nada, porque daqui a pouco eu vou ter que sair. Mulher, eu vou ir pra uma outra. Eu vou pegar meu avião, entendeu? Ah, sim, entendi. Nossa. Subi na P1. Caralho, deu nem tempo de entrar. Aí tá o pessoal. Ô, mãe. Fala, Ravena. Fala comigo. Oi, filho, caralho, saudades. Ravena, me ignorou, filha da puta. Ué, ela eu falou, falei. Oi, querido. Puxa. Falou, caralho. Eu falei, quem que é aquele? Ah, é o Piné. Mentira. É o Piné. Eu pensei aqui, que era mano. O Pedro. Pô, mano. Não. Por que eu falei, querido? Cadê? Chegou agora? Porra, é isso? Brincadeira, brincadeira. Dá um abraço. Aí, ó. Um cheiro. Todo mundo quer essa shoulder bagzinha? Um cheiro, um beijo. Pô, mãe, tem muito beijo, tem muito beijo. Oi? Bagulho de verdade. Vamos ali comigo na garagem de ônibus. Vamos, aqui a moto não. Tem um ônibus ali não exposto, pô. Vê se ele tá te trancado. Ah, é? Ô, Ju. Oi. Esse short, não. Ô, cadê o Samuel ali? Ô, Caio. Estranho, como? É que é cos alto, né? Sim. Ah, mulher, eu já usei, já. Não, assim. Ah, eu já usei. É que parece que o cos é alto e a bunda fica gigante. Então. Não parece, ó. Olha aqui. Ah, é, fica grande. Nossa, fica... Oi, Biro. A mulher mais bonita. Ué, cadê o vô? Ah, sou eu mesmo. Agarrosa, aqui o seu aqui. Salve, vô, tranquilidade. Salve, tranquilo demais. É isso. Ai, ai. Cadê meu filho? Ah, Chico! Que isso? Olha esse menino. Posso dar ele? Ah. Ô, vô, tu viu que pouca vergonha essa na comunidade aqui? De amasso ali, ó. Quem tá se amassando? O Biro se amassou com a Helena. Helena, como assim, moleque? Como assim? Ele pediu um abraço, aí apareceu bem pequenininho aqui no meu teto. E não era um abraço. Ele mandou um abraço de cria, né? Nossa, Biro, tá me jogando na cara, ô vagabundo. Que abraço quente. Nossa. Que abraço quente ali. Otário. Ai, ai. Falei que ele é meu tio. Fiquei sabendo. Olha. Tem 5 do Lucan. Parece que minha bunda vem lá das costas. Amanhã? Tá, desceu lá pra cima. Tá bom, obrigada. O Vitinho subindo o quê? Subindo a pé aí, ó. Subindo. Tá. Aqui, derruba. Ué, cadê? Tá aí, ó, não tá? Ué, tem camisa minha aí, ó. Deixa eu ver, cadê ele? É Samuel. Pega essa camisa. Ih, gente. No baú, tá aqui. Tá subindo a P1. Ô, bichinho. Por que você tá sem rádio? Ih, Ravena, sem não, hein? O quê? Aquela coisa ali. Eu, hein? Pouca vergonha. Ah, do... Ele é do... Não, o Rick mata os dois. Rick é sangue no olho. Ai, pois eu vou contar. Ô,
Biro, vem cá. Vou nem aí, vamos se vingar. Vamos, menina. E aí, ficou sabendo da novidade? Biro tá aqui na novidade? O Biro tá. Tá. Tu não vai ficar aí no passão, não. Passou a minha. Disse que não sabe, que nunca tinha tirado. Pô, oi? Não vai ficar, não, só prejuízo. Oi? Ah, tá. Ai, gente, eu vou morrer no momento. É que você saiu correndo e falando comigo, eu pensei que você tava falando comigo. Mas eu posso? Tá ela. Oxe, pode. Ô, Bira, lá, eu vou estar te chamando, Bira. Tá me chamando? Ah. Eu tô na rádio. Bira, vai lá. Vai lá, Bira, ele vai te... Ah, deixa eu entrar na rádio. Tá com o ouvido no cu, ó. Yeah. Ô, mulher. Ai, ai. Tá com o olho aberto? Quero tô, mas posso fechar. Fecha. Não, fecha só o a garganta. Uh-huh. Só...
Oi, gente, tava mutado, nem creio. Ele tava lá na placa. Ele a live placa, tava, né? Mutada esse tempo todo. A live tá assim. Meu Deus, agora que eu fiz. Ah, saquei. Porra, caralho, velho, que ódio. Eu falei assim, meu, eu lembro que eu não consegui socorrer. E era. A live tava mutada esse mesmo, tempo, né? Todo. Nada. Não, ele me matou e aí ele mandou no chat da staff. Falou assim: pode fazer outro personagem. Desmutei, tava sem querer. E pra onde ele tá, amiga? Ele tá jogando no alto agora, com, tipo, esses dias que ele voltou, ele tava num tal de reverso. Acontece, então. Então, peraí. Oi, você tá me ligando. Eu lembro. Você lembra do Fortunato? Oi, coisa linda. Então, Vixe, vou estar aqui. Ô, não vai... Oi? Espera que eu não tô conseguindo te ver. Fortunato também, que eu passo por mim. Como que eu vou ser? Oi? Conseguindo me ouvir? Tô. Agora eu tô. Eu não sei como que eu vou dizer isso, mas... O que diz? Pode falar. Aquele negócio que a gente tinha combinado lá no e-mail. Ai. Ou não? Eu vou? Então, pô, tipo assim, eu tô... Tô aqui por enquanto, mas aí... Não! Não vi dar um telefone! Filho! Eu tava no telefone. Filha, eu vou ali pegar umas encomendas e já brota aí. O que que tu disse? Pera aí, rapidão, só deixa eu responder uma coisa aqui. Entra aqui. Entra aqui, Biro, entra aqui na mala. Oi. Opa, desculpa que o PDR aqui me derrubou. Então, eu percebi. Meu Deus. Eu ia falar, tipo, eu fiquei com o Pedro. Ele deu uma saída agora, ele não tá na City. Mas quando ele voltar, a gente ia pra lá. Aí eu acho que daqui a pouco ele tá chegando. Então, aí tu me avisa no e-mail, sei lá. Belê. Acho que daqui a pouco se pá, tá bom? Tá, beijo, se cuida. Boa noite. Meu amor. Opa, coisa linda. Oi, princesa. Vocês estão bem? Neninho de papai. Não. Esse vagabundo subindo aí. Na vista. Quem é? Quem é? Você tá sem nada? Esse carro aí de quem é, filho? É meu. É dele. Quem é a voz? Peraí, tu chamou de filho? É o caçamba. Não, Fi. Fi. Mano, tem mais um embora possível. Aí sim, vai subir aí? O que vai disso aí? Ah, não, só aviãozinho daqui. Ah, tá, entendi. Não, tá tranquilidade. Se eu sair aqui do meio, senão vou morrer, peraí. Sabe com o carro, sabe? Poder fazer esse... Ravena, pelo amor de Deus, liga essa moto aqui. Oi, filho. Que saudade. Sabe de um negócio? Vem aqui. Ai! Não é pra ter descido aqui, mas vem cá. Sabe, segura aí que eu vou ali e já volto. Sabe, eu acho que depois, não sei se sabe aquela, depois eu acho que eu vou pegar um avião e vou voltar lá pra aquela cidade, tá ligado? Aquela que a gente se conheceu. Entendi. Tu perdeu? Tipo. Ou rasgou? Entendi. Todo mundo... Rasgou. E não tem volta, será? Quero que se foda, porque eles fizeram lá, pra mim não tem volta não. Ai. Ju, cadê você? Eu tô aqui na frente. Tem um homem feio procurando aqui. Homem feio? Como assim? Mó estranho aqui, de cabelo verde. Que delícia. Ah, matei ele. Já era. Vem cá. Boa noite, família. Ah, coisa linda. A minha vida. Não, a pisa humilha, derruba ele. Tu tá. Não, já eu que quero falar contigo, vem aqui. Você tá fofinho. Tá aqui no meio dos prédios, aqui subindo aqui, que é?
Oi. Uma coisa fofa. Tá sumindo aqui que eu vi uma cabeça aqui. Uma cabeça aqui. Quem é que tá aqui? Ué, tinha alguém aqui. Eu tô ficando louca. Não tô te ouvindo, não. Ué? Porque eu não tô falando. Meu Deus. Tem nojo que eu tô ficando é louca. Morri! Não. Ai, não bati de cara, só. Ai, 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 ai. Nossa. Nossa, bati de cara, só. Ai. Nossa, eu caí de cara no chão do estralo. Meu Deus, caí. Ai, tá trancado aí agora. Ai, ó, ficou... Não, meu filho, solta ele. Vem cá, porra. Nossa, agora... Socorro, gente, eu fiquei presa. Ai. Gente, socorro, eu tô presa, gente. Gente, tem um carro subindo a Kumo aqui. Chama a Deus pra tirar você. Já chamei. Tem um quê? Ai, que bom. Quem que inventou essa merda aqui, velho? Na moral. O queijo? Tem? Eu tô pre... Ah, não. Tô solta. Eita, o cavalinho, né? Pera. Quem que atropelou a gente aqui? Eita, velho. Quem? Eu mandei lá, Pedro. Vai lá, vai lá. Pô, peraí, vocês dois são Pedro, né? Aham. Uhum. Que não pode. Que fofo. E aquele carro afitando? Eu vou dar logo um tiro aqui pra cima. Eu quero que ele se foda aquele carro, né? Hã? Quem? Eu quero que se foda. Quem? Ah, tá. Por que tu tá tão revoltado assim? E esses caras fitando aqui? Relaxa o coração. Aquele carro. E aquele carro lá embaixo ali, fitando ali? Pois já vou descer lá, meter bala na cara. O pai tá na comunidade? Oi. E aquele carro? Quem tá aqui no carro? Ô, mãe, que carro é esse? Olha lá o carro lá fitando. Você? Branco azul? Não, tô no roxo, tô subindo agora. Olha lá, olha lá, olha lá, esse carro aí. Nossa, aqui, mano. Carro é nosso, vou chamar. Caralho, vou subir, Pedro. Vê o que é isso. Vou te mandar... Portugal. O libanês. Não, o libanês tá subindo com roxo. De que é esse cara aí? Esse cara aí branco aí. Quem é aquele cara lá? Tal de VH, hein. Tal do quê? É PH da... deve ser lavagem. É, alguma coisa... Desmanche, na verdade. Ah. Eita, gente. É assim que eu sou decepcionado, depois de um tempão. Não, com muito amor e carinho, filho. Com certeza, com certeza. Vamos ali ver o que tá rolando. Randola. Ah, não. Oi, filho. Conseguiu arrumar? Não, não. Pra derrubar a mandrake. Quanto que eles iam cobrar? Não tá crescendo, não. Ih, essa maravilha. Caralho, o Pedro tá de tênis, cara. Oh, merda mesmo essa mulher aqui. Só pra ver se você queria conversar com ele. Já vai levar um. Tiro, né? Já vi.
Você tem comida aí, porque senão eu vou morrer. Aí. Pode puxar o carro pra cá, Caio, de moral. Oi? Puxa. Nossa, que cheirosas. Isso. Assim eu não aguento, filha. Ah, como é que eu subo aqui? Você vai dormir. Tiro lá na porta. Nossa, eita, eita, tiros? Não é nosso, não é nosso. Tiro, tiro, é tiro. Ah, eu quero ver, eu quero ver. Tiro. Eu não consigo pular. A outra, já tá caindo. Isso. Eita, quase. Foi sem querer, foi sem querer. Foi sem querer, foi sem querer. Ah, não, mano. Tudo bem, você. Caraca, tu vai ignorar mesmo. Tô de tornozelo, tá? Todo mundo. Você tá na caminhonete? Não. Então. Vai ter galinha azul? Então, a bala chegou aqui, relaxa. A bala vem, o pente. Hoje, hoje, hoje. Fala comigo. Nossa, essa caminhonete aqui. Bora pôr bailão aqui, vai. Tut. E ela gosta de gasolina. Onde é que tu vai, vó? Vou só encostar aqui que eu vou pegar a van. Vou viajar na Lipa com essa aqui. Peraí, peraí. Não, menino. Ó, oh, o tiro bocando, irmão. Uhul. Ele tá aqui embaixo. Uhul. Ô, TK. Ô, Pedro. Bora fazer uma pipa aqui. Você não viu nada, Ju. E aí, amiga? Qual que é as novidades? Pega, ladrão, porra. Eita, menino. Não, morreu. Variar, né? Eita lá, gente! Eita, Maria Giovana! Cadê Giovana? O quê? Tá lá na rua ali, ó. O carro e o carro da polícia lá, se olhando. Tá, pô. Onde você tá vendo isso? Ali no canto, ali na rua, pega o celular. Olha lá o carro da polícia. Olha lá, olha lá. Daqui a pouco sobe aqui. Dois carros da polícia. Olha lá. Olha lá. Eu vou ajudar a polícia, vai dar um tiro no P1. Ó, oh, foi atrás, vai tentar dar fuga. Dá comida aí, Ju, dá comida aí, Ju. Dá o quê? Comida, tu me deixou sangrando. Putz, acho que tem a ver comida. Tem a ver comida. Peraí, olha lá, lá, vai descer pocando, hein. No. Ai, eu caí, o que tá acontecendo? Ué, gente. Ô, seus cornos, vocês me derrubaram aqui. Eu que derrubei, não. Eu que derrubei, não. Não, porque a minha mente deu um trava-trava aqui. Nossa, esses carros aqui, né, velho? É, tem muito carro aí em cima, só tô escateada aí também. Nu, me deu um trava-trava aqui agora que. Você tá onde? Eu tô aqui embaixo, no P1. Ai, que cheiroso. É, pantei. Ai, deixa eu poder tralalá o meu. Aquele cheirinho de laranja da tralalá. Tinha um prematuro. Pro player ele. Mano, Samuel joga muito. Mas nem tá encostando. O cara foi pro deixa eu ver o negócio. Deixa eu ver o negócio. Lá no fundo e foi te incomodar, te levar. Tá ligado? Tipo assim, não tem o que fazer, tá ligado? A posição do fundo do Biletas. É só quando passar. Um pra dar suporte. Exato, pro do pilar ali. Exato. Só que os caras, mano. Ai, tá com medo. Cala a boca, Gago. Vou chamar o Luqueta. Porque você vai ver. Ele vai ufa! Ai, ai. Você tem uma palavra. Oh! More meu. Olha que vem cá. A gente não vai lá pra aquele coisa lá? Quer ir lá? É, a coisa tava ligando aqui pra mim. Pra ver se a gente ia. Vai, mano, vou dormir, vem. Eu dormi já? Novo, cara, você falou que ia dormir já antes, cara. Não, porque ele falou que ia ter um galinha. Cheguei aqui, não tem mais galinha. Não vai ter? Ah, não vai ter, não vou ficar aí, nem a Ju. É, a gente vai, vai ser agora também. É, 8 horas. Essa é 8h30. Mas é isso, então um beijo, boa noite, viu? Se cuida, se cuida.
Beijo, beijo, beijo. Vai querer ir pra lá também? Hã? Tá com uma comida no meu espelho. Tá uma comida, vai ver. Pedro vai sair daqui não, Ju, pode sozinho, velho. Oxe, ele vai comigo que eu vou levar. Eu vou arrastar ele pelos cabelos, bora. Vai. Você não vai não, né, Pedro? Foi? Vai, pô, a gente vai. Pau mandado. Oxe. Mandado nada. Tá sofrendo por cara, não. Não tá aqui? Ah, sempre quando eu vou pescar, tá ligado? Jamais. Chamou pra farmar. Cara, o dinheiro aqui também não. Eita, mulher. Como assim? Para, menino. Peito. Esse menino aqui, eu vou. Oh, eu tô com farm ali. Ah, se você tá com seu farm de ouro. Você... Caralho, fiado. Ah, tu tá louco. Mas caixa dois aí, velho, bro. Aí, ô, pegar. Oi, guris. Cara, não dá pra fazer ação com quem é ruim, viado. Os caras é muito ruim, cara. Não sabe trocar um tiro, cara. Tá explicado, então, porque até... Só selecionar mais gente boa, cara, porque não dá, mano. Ela gosta de gasolina. Ô, Bracha, vem aqui. E ela gosta de gasolina. Ô, Gado, vem cá, Gado. Pai, para de pressionar a mente, pai. Cara, vamos só selecionar os que sabem mesmo, tá ligado? Vamos aqui, não, vamos aqui. Uhum. Quem tiver ajudando aqui a craftar, beleza. Voltando pra rumo. Eu vou dormir. Vai pra rua, farmar, vender droga. Okay? Pô, pra mim o baú não tá aparecendo, viado. Vem cá, vem cá. Cabeça agradece. Suave, eu tomei já. Tu vai querer lá? Bora. Bora, bora, chama a pessoa, vamos lá. Sou bem que pena. Mãe, eu vou ver se eu colo mais cedo amanhã. E é isso. Ah, depois tem gente babado pra te contar. A gente vai contar agora. Vamos lá, peraí. Não, calma. O Vitinho, tá ligado? Nada contra, mas, mano, o moleque tá aprendendo ainda, tá ligado? Depois que ele aprender e ficar bom, aí ele vai, entendeu? Ah, mas eu já cheguei bolado, falei um bocado de bagulho aí. Eu acho que o moleque nem merecia ouvir o que ouviu, mas enfim. Uhum. Não tá pronto, não tá preparado, não vai. Até segunda hora, tá ligado? É, então. Que nem, os caras tava no fundo, tá ligado? Era só esperar os caras rushar, mano. Bora farmar. Ô, Biro, precisa do carro, pô. A gente vai lá no Elipa. Tchau, gente, beijo. Tchau, mãe. Tchau, Ravena. O Pedro me vai? Vamos fazer um filho, cadê? Minha filha. Vai lá. Depois eu colo aí, eu acho, pai. Tchau, galera. Vai farmar, né? Vai farmar cocudo. Tchau, Ravena. Depois eu volto aí, acho que eu vou focar uma bilhete. Tchau, PH. Tchau, menino, que eu não sei quem chama, é. Chamar o Sink também. Caraca, pra ele. Já, como é que é teu nome? Pistol? Porra do baú que não tá aí craftando. Já falei nessa porra. Vou embora aqui. Boa noite, boa noite. Tchau, vô, lindo, maravilhoso. Tchau, Helena. Beijo. Tchau, beijo. Tchau, galerinha. Tchau, tá Portuga. Toma juiz na já cara, viu, Portuga? Aham. Uhum. Amanhã eu tô de volta, mais cedo. Tá trancada? Tá trancada. Valeu. Tchau, moço. Tchau, moço. Oi, bro. Tchau, amor da minha vida. Tchau. Vai. Ixi. Quase recusei sem querer. Virou? Ele tá passando a moto pra mim aqui. Tá boa. Barabaura. Barabaura. Deixa eu ver se a coisa tá aqui por acaso, peraí. Abre teu e-mail, quero ver fofoca. Ah, não tá aqui não. Vamos lá então. Quem, acho que eu vou dormir aqui mesmo. Aqui hoje. Ô, Randola, bora? Bora. Já o caralho, tu vai agora. O que tu tá fazendo? O que tu tá fazendo, Randola? Ô, Vivi. Oi. Tá filha com uma filha? Pelo Deus do céu. Leva três mochilas aí pra o... Hã? Pra o Scott, ele vai subir aí. Eles estão lá também?
Tá. Tu? Ou eles? Tu ou eles não vai conseguir agora? Ah, tá. Já indicou eles? Aí é foda, hein? É só botar lá. Então bota de novo. Tô indo lá, beijos. Entendeu, Ju? Beijos. Bora lá, vida. Ai, caralho. Bora, bora, bora. Vida. Bora. Beijo, beijo, beijo. Vida, vida, vida. Só pro meu dedo. Pera. Meu dedo aí, por favor. Que louco, velho. Pera, gente, que eu vou entrar em outro. Já vem, peraí.
Aí, galerinha do canal. Oi, coisa linda. Oxi. Aqui não tem como derrubar, não? Ih, tem não. Oxi, prometi explicar aí, ó. Oi. Oi. Oi, tá me ouvindo? Ah, velho, sacanagem. Oi, tá me ouvindo? Oi, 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 oi. Tu tava me ouvindo lá no coisa? Eu Nossa, caí. Porra. Eu também caí. Ah, então. Cidade pra puta. Aí é. A caçada também tava entrando. Pois é. E agora? Será que vai voltar? Acho que vai voltar. Que padeu, moleque. Papo. Essa mina ali que tá no suporte, não é a menina? As crianças? Zói. Muito pro Jeff. É. Ai, pior que eu não vou poder ficar muito tempo. Isso que é o foda. Pois é. Eu acho que eu tenho, sei lá, meia hora pra me ficar. Ah, tô até entrando de novo. Seleção brasileira. Neymar e outros jogadores gastam 450 mil em balada na Coreia do Sul. Qual foi o problema para entrar? Pois é. Ai, velho, só que faltava. Ódio. Eu vou fazer assim, ó. Vou entrar lá naquela caldo coisa. Eu puxo ela pra lá. Do gamers. Oh. Do gamers. Tá, eu, tua. Como é que eu mando aqui? Peraí. Vou entrar lá. Amei ela. Bora lá. Oi,
Oi, mulher. Oh. Nossa, o gato de 14. Ela vai tomar no cu, Sara. Peguei a gripe que tu tava, filha da puta. Mas no seu cu, filha da puta. Não tem nada a ver com isso, não. Tu bebeu bebê... isso. Ai, ai. Eu tô mais de uma semana com essa merda, essa gripe. Mais de uma semana, o caralho. Mais de uma semana. Tu tá mais de mês com essa porra. Mês o quê? Maluco. Ai, deixa eu ver quem curtiu meus stories hoje. Se não for Covid, não duvido nada. Opa. Se não for Covid o quê? Duvido nada? Como assim? Não, não posso pegar Covid não, vai tomar no cu. Que aconteceu? Que aconteceu? Eu tô falando eu, deu caralho. Deu RR, eu acho, a cidade. Mas do quê? É da cidade ou não? Beleza. Ih, deu RR, legal. De novo. E eu não consegui não, de novo. Ah, meu não Deus tô dando. Céu. Vocês estão com problema também pra entrar? Cidade zap do caralho. Faz silêncio, faz silêncio. Oi, mãe. Cidade zap. Oi, mãe. Oi. Oi, pai. Oi. Oi. Ô, foda que eu tenho até. Eu tenho meia hora pra ficar aqui. Ai, é só... Oi, Sara, tudo bem? Não, tu tem 20 bem. Minutos. Vai tomar no cu, servidor, filha da puta! Eu vou farpar. Estamos verificando o ocorrido e será dado um RR. Ah, legal. Vai ser dado ainda? Não, só porque eu saí da. Não, não. Vai, cara, faz o um rolamento pra mim, vai. Vamos, mas, 5Z? Não, não tô afim. Nossa. Até eu entrar, muito. A Ju tem que sair já. Não, não é que eu não goste. Só que eu não tenho mente. Talvez na semana que vem eu já tenha mente, entendeu? Aí o pai vai trembalar. É isso, tá? E agora? Falar um oi, agora eu vou voltar pro Academy, tá melhor. Eu vou voltar pro Rise, porque eu tenho coisa pra fazer. Ah, então vou entrar no Raiz também, se tá com problema. Não, então vamos fazer... É. A gente tá de olho aberto, vai ficar perdendo tempo. Amanhã a gente entra, então, pô. Amanhã Ah, caralho. É muito ruim, foi agrupado. Chama meu mano Sing aqui, bora. Quando tu terminar, bora, Raiz. Eu tô indo pra Raiz agora, hoje. Você tá indo? Yes. Beleza. Vou dormir cedo hoje. Também. Duas da manhã. Tá eu acordado. Que nem ontem. Não pode. Né, senhorita Juliana? Não sei mais. Pronto. Juliana. Juliana. Ah, Juliana. Vem de boca, não. Pô, mano. Pô. Tu tá mite. Pô. Tu, tu tá de guarda agora, filha da puta. Acorda, Pedrinho. Nossa, crashou meu jogo, que bosta. Puta que pariu. Acho que é o 5M que tá com problema. Acorda, Pedrinho, que hoje tem campeonato, vem dançar com a Ju. Vai ver que ela te esculacha. Vai ver que ela te esculacha. Não sei mais pra onde ir. Até um encontro. Cadê? Mano. Vou até falar do Pedro, encontro. Tu viu se o meu. Do meu olho ali tá suavão pra ouvir a minha voz saindo? Tá falhando? E como tu verificar pra mim, Pedro? Eu espero que esteja. Não aguento mais dar voz. Mano, seu cu, filha da puta. Eu pedi pra uma pessoa me ajudar a arrumar, entendeu? Aí eu preciso saber se tá dando certo. Se não tá falhando. Infelizmente eu entrei lá e ouvi minha voz. Ai, isso que é foda. Tu botou coisa de ruído? Mas tá de boa? Yes. Não, porque eu tava falando, eu falo na live, falo na cidade, e minha voz não saía, entendeu? Eu cortava. Eu saía o começo do que eu tava falando e parava. Deve ser coisa de ruído, eu acho. Aí eu pedi ajuda pra pessoa e a pessoa me ajudou. Eu estou com 670 seguidores. Tudo indiano, vai tomar no cu.
É a única pessoa que... Voltei, galerinha! Voltei, galerinha! Ai, ai, ai! Pessoa que eu pedi ajuda, a única pessoa... Voltei, voltei. A melhor voltou. Voltei! E agora, pra ficar... E aqui, aqui é o meu lugar. Gente? Não. Nossa, voltei. Eu fiz uma cantura aqui, você nem tinha um... Ai, eu tava falando. Tem dinheiro, não? Ah, tá. Peraí, gente, um minuto. Gente, eu vou mutar aqui, senão... Vou ficar louca. Beijo. Vou dar match aí de todo mundo também aqui, sua vida louca. Ai, a mãe fazia desse jeito, filho. Caralho, mas não acaba nunca. Era mó legal. Passava, eu dava match em todo mundo. Homem, mulher, hétero, não hétero, bi. Gay. Tudo, tudo, tudo. Tudo. Caralho. Caralho, não é por nada não, mas pai tá quebrando no Vavá, tá? Tá inspirado. Ai, eu acho que eu vou ter que inventar. Eu vou fazer um negócio. Oxi. Ah lá, eu pinto o cabelo de marrom, aí coloco marrom, aí eu pinto de preto, aí pinto de preto. Ah, vai entender. Entendi. Entendi tudo que ela falou. E tem para. Uma fã ou hater, tudo assim. Ai, tipo, é o mesmo penteado, hater. Mulher, pelo amor de Deus. É fã ou precisando tirar umas fotos bonitas. Eu tenho uma bonita, olha o perfil do WhatsApp. Seu perfume hoje. Tô falando com quem? Ah, isso, Cati. Quem é tu, moço? Ele já é casado já. Ele já é casado hoje, já. Ó. Ah, tô sentindo daqui o cheiro, viu? Com quem? Com a lua? Ai, que lua? A Vera? Vocês estão conversando? Até muito filha da puta, cara. Sério, eu te odeio. E... Nossa, esse papo não, hein? Johnny, não. A Vena? Não tá. Oi? Cadê a Veninha? Aí. Entendi. Ó, oh, quanto é que as balas de fuzil? Com desconto na parceria. Quanto? Vai tomar teu cu, filho da puta. Não, vou pagar menos então, na concorrência. Tu que acha, meu querido? Não. Caralho. É muito, pai. Onde é que você tá? Onde é que você tá? Não, cara, mas estamos doentes, cara. Aí depois tem uma PD de personagem pra fazer caixa 2. Entendi. Pois é, tu tem um belo ponto. Isso, meu amor.
Bom, eu tô andando de carro com a minha mulher, eu não sei onde ela tá me levando. Ah, ela tá fazendo rota e não me chamou pra fazer rota. Nossa, tu vê. Tu não sai da porta desse celular, sai da porta desse celular. E não me chamou pra fazer rota. Isso. É, ela mesmo. Tô na polícia. Nossa, velho. Sai da porra desse celular. Tu falou isso, eu caí do carro. Pera. Coloquei, senta. Bota, bota. Ah, tô farmando com ela. Tá farmando. É, isso eu vou. Vou desligar aqui, falou, meu lindo. Até. Lindo. Eu vou pegar o brinco dela aqui. Tomando teu cu, meu nega. Ele mandou um beijo pra mim, esse cara. Sabe, eles te amam, filha da puta. Oxi. Esse cuzão ia vir atrás de mim, esse Jack da moita aí. Ô, cuzão! Sai do carro dos outros, vagabundo. Cadê tu? Cadê tá, ela? Eu acabei de assumir o peão aqui, uai. Meu Deus! A mente de centavo. Vem cá. Entra no... E sobe, sobe, entra. Não. Por que todo mundo chama pra rota? Me diz. Porque tu tava falando com não sei quem no telefone. Não gostei. Entra, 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 entra. Vem. Vem que eu converso contigo. Rápido, sobe. Vem. Ah. Armado, me esqueci. É, tu viu ele que aconteceu? Ai, ai, ai! Eita! Peraí, quem é que ele é? Aurora? Nossa. É Aurora? Não é Aurora. É Aurora? Não é Aurora. Não sei, eu não é. Não é, não é, não é, não é Aurora. Esse cara acabou todo! Pelo amor de Deus. Entra ali na rota. Deixa eu ver o número pra ti. Se tu me chamar. Eu não tenho como chamar. Eu tô na... 45. Tu viu o que tá acontecendo? Mandei convite. Pra te marcar essa aqui, né? Aham. Uhum. Velho, o carro da polícia tava ali, eu pensei que ia parar nós. Aí eu fui tentar sair. Não pode parar a gente. Caiu. Ah, tu sabe que pode. Tem gente que já foi presa por conta disso. Eita, Giovanna. Meu Deus. Que tinha que ser abraçou, né? Tá foda. É. O que foi? O que aconteceu? Vai dar morte em algum ponto desse, meu. Vai, dá. Sobe. Meu Deus. Bota sim. Rapaziada, tem muita gente no farm, tá? Tem uns 5 carros, acho. Aí eu vou xingar. Vou xingar quem? Pai, olha papo isso. De 5, 6 carros, tipo, no mesmo ponto, tá ligado? Rapaziada, tá na atividade muito. E nós tá junto na ladaia. Ô, sobraçona. Quem? Vai, tu vai ficar no celular, porra? Cachê. Aonde? Ai, ai, peraí. Tá, eu vou desligar que eu tô escateando muito. Beijo. Ai. Meu Deus do céu.
Caralho, viado, não tô conseguindo. Muita gente. Ai, ai, é muito caro. Ai, ai, é muito amor. Tava falando com quem? Posso saber? Quem? Tá falando com quem? Nossa! Eita! O que foi? Batemos no carro da polícia, tu não viu, não? Opa, nossa, doutora! Maravilha. O carro da polícia mesmo chegando na sua lado, tá bem? Pai do céu, cadê? Meu Deus, eu não tô conseguindo. Vem aqui, vem aqui! Espera, eu conseguir ver vocês. Espera aí, agora eu consigo ver. Ai! Deixa eu dar um cinto. Por que a Ju tá nervosa, que é a polícia? A Ju tá devendo alguma coisa? Não, porque ele falou o que que aconteceu. Aí eu falei, ué, batemos no carro da polícia. Esses dias, Nossa, o pé de Bluetooth. Pé de Bluetooth. É, mulher. Ele acordou e saiu de carro na rua e não viu que tinha o comando. Aí ele bateu no comando, o comando deu 150 mesmo pra ele, tá ligado? Opa, maravilha, a gente pode como voltar. Como você também. Tá, irmão? Não, tá bem, irmão? A culpa não foi minha, não, doutora. Olha, ó. Faz um tava aberto, se não. Como você tá, irmão? Tá bem? Saudade de tupa. Meu irmão me abandonou, né? Meu irmão me abandonou, né? Impressionante, meu irmão. Você me abandonou. Que abandonou todo mundo? Irmão. Meu irmão que me abandonou, cara. Ele não manda mais uma mensagem pra mim. Ele não abandonou, Pedro? Abandonou. Ô, nosso outro irmão, falei com ele esses dias, pô. É? Pô, tu começou a namorar e me abandonou, pô. Vou até chorar, mano. Nossa, quase que eu fiz merda aqui com vocês. Você ia puxar a arma, né? Eu tô né? Eu percebi o bait aqui, viu? Foi, você tinha aberto. Desculpa. Eu tô bem ciente. Mas essa daí é qual? É daqui, da dela? Uhum. A minha é SMG. A minha é SIG. Mas também tem a fuzil. Eu tô com todas. Tá com todas, né? Ela pode. Entendi. Caralho, é isso aí, tempestade. Aquele carro tava com vocês da frente? Pode quase ele também. Não. Ah, foi tu que acertou, né, bração? Bração, tu entra na minha frente? Eu não. Não. Primeiro que eu nem conseguiria, né? Não. Fanny, você viu que... Você viu não, você sabe que a Sara tá solteira, né? Eu vi. Quê? A Sara tá solteira? Tá. Mentira. Aham, eu apresentei ela pro Eduardo. E a Martina, tá solteira também? Eduardo. Que Martina, a Martina é muito serena. Pô, me gente boa. Qual foi, eu Pedro? Cheguei, eu cheguei zoando ela aquele dia lá do Fleca. Qual foi? E o Gnu, que roubou meus 7 mil. O Gnu me deu 1 milhão e saiu da cidade, viu? Pô, ele roubou meus 7 mil e meteu o pé, filho. Agora só tô com 100 mil só. Vixe, mano. Tô ganhando nem dinheiro. Pede pra Brenda. A Brenda tem 6 milhões já? Não, tenho 7, mas estão me pedindo 2 milhões emprestado aqui. Pô, empresta aí, Brenda. Eu preciso. Ô, Brenda, me dá 110 aí. Pô, tu sabe que eu vou te encontrar na barra, né? Ixi, doutora, meu carro. Você vai mesmo? Faz sem querer. Aonde? Aonde? Você vai nada. Eu falei com a Nanabe, ela falou que vai. Não é com a Nanabe, não. Esquece a Nanabe, eu vou ler outro. Mas a Nanabe falou que é com você. Eu não, te encontrar, eu falei, então eu vou encontrar vocês então. Ô Cleitinho, é deixa eu te falar. Final do ano, tu vai descer pra Santa. Vai subir eu e a Ju. E vai todo mundo se encontrar lá. Pra Santa? Aham. Vou mesmo. Nossa, que rolê, vou também. O máximo que eu vou é ali na barra, encontrar ela e ficar por lá. Ai, se ele não vai. Ah, vai mesmo. Já foi um Jack e uma Red. Que isso, cara? Oh, vai pra levar, ué. Oxi, Romeu. É, vai ter 3. Eu vou ter que administrar todo mundo. Puta ué. Que pariu, rapaziada. Os três daqui, você acredita? Pera aí. Cleitinho? Quê? GB? Não. E o Edu? O quê? Ah, tá. O GB mora aqui? GB não. Gente, o GB é do meu brother Pedro. Eu vou mostrar o meu grupo pra vocês, posso? Pode.
Nem pense. Olha, ela é RBG, RGB. Ih, não consigo. Olha, peraí. Seria uma ótima apreensão, não seria? Isso. Olha, olha. Peraí que eu vou Brenda, meter o pé. Ô, oh, Juliana, beijo, o gente, que tu beijo, quer de beijo, mim? Beijo. Já falei que eu passo o rodo e não cai. O que ele disse? Não sei. Eu não aguento ele que ele vinha atrás. Eu não coloquei cinto. Jogarinho. Oi, lindo. Vai lá, cara. Meu Deus do céu. Vem cá, pedindo. Bala. Me arranja a bala, me arranja a bala. Fui. Meu Deus, ele sai dessa porra de celular. Ô, oh, me dá. Cadê ele? Ai, olha que bosta, cara. Pelo amor de Deus, não sou da porra do céu. Tem alguém aí? O Pedro desmaiou aqui, gente. Tem como alguém me ajudar? Ah, não, desmaiou não, filha da puta. Não, desce. Pode descer. Vou entrar na rádio. Nossa, velho. Te amo, viu? Tô brava. Eita, Giovana. Eita, deu uma coisa aqui, ó. É que dá pra entrar aqui? Ai, não, peraí, não. Bota a porra do cinto. Fica dele. Não, peraí, vai ali, pelo menos a gente pode pegar o ponto. Bota ela, levar um tiro na cara. Buzina. Ai, pera. Cadê? Traz aí, mano. Vai lá. O Piton tá aí, mano. Bota o cinto. Já estou. Estou seguro. Meu Deus. Que loucura essa cidade. Vai, tá uma loucura essa cidade. Um monte de carro, polícia, meu Deus. O cara aqui perdeu um. Só um pouquinho de farm só. Só um pouquinho. Ih, o que que deu? Tem 30 PM acordado. Mulher, a gente bateu num carro da polícia, tá cheio de cara farmando tudo isso junto. Isso é motivo de a gente puxar a galinha, entendeu? Ontem não tinha nem 15. Hoje tem o dobro, ou seja. É Jesus dando sinal pra gente, entendeu? Que a gente vai ganhar. A Ju bateu no carro da polícia e eu puxei esse MG na frente da polícia, sem querer. Boa, aí sim. Isso sim é um bandido de verdade, não? Ai, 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 bandido. Yeah. TK, 30 PM on. Qualquer coisa... Na verdade, 35, né? Qualquer coisa, se eu tiver que sair, eu deixo o carro contigo, tá? Não, tá louco, vida. Por que não? A gente tá aqui na pista. As unidades assim são poucas. É que daqui a pouco eu acho que eu já tenho que sair, já vem. Ó, provavelmente já deve estar chegando já, pô. Que poucas? Caramba. Entendeu? Já deve estar chegando já daqui a pouquinho, daqui a uns 10 minutos, eu acho. Mas tipo assim, ele chega e você tem que pular? Não tinha nem 20. É, basicamente isso. Puta merda. Vou terminar essa rota, então. Mingão, filho. Vou tentar, vamos lá. Tá triste, viu? Uhum. É triste essa vida. Triste. Quando tiver com a mente boa... Uhum. Só vou te carregar. Ó. Carrega de cima pra baixo. Oi. Nossa. Mano, tem 20 PM, viado.
tá fumaçando. Vem pra comando que nós vamos focar uma moneta. Oi? Vem pra comando que nós vamos focar uma moneta. Ai. Já. Olha lá. Não ficou perdendo, mano. Oi, agora tá fumaçando. Acho que eu não consigo sair do carro! Meu Deus! Puta, né? Que tava numa rota que. Tá, eu esqueci. Acaba a rota, acaba a rota. Vou acabar. Ah, não, cara, não. Tu tá com a morrer? Mas... Vou focar esse amuleto aí, mano. Aí, se a gente não for focar nada, eu vou vazar aqui, mano. Ai. Nossa, vai pegar fogo o carro, acho. Tem alguma coisa dentro do carro? Hã? Acho que o carro, não sei se chega. Vai tomar garagem, vai tomar garagem, vai tomar garagem. Garagem. Onde que tem garagem mais próxima aqui na frente? Vai reto. Fazer roda. Pra direita. Eu quis dizer trabalho de escola. Se ninguém bater em mim? Pra direita, pra direita. Ah, não, que você falou que você não for fazer nada aqui, você vai fazer o trabalho, entendeu? Mas aqui tem. Farmar. Não, tá ligado. Como é que eu vou fazer trabalho de escola? Meu Deus, morri. Cadê você? O pega um, algum carro teu, porque daqui a pouco eu vou ter que... Vai lá, que depois tá aqui. Uhum. Eu vou ter que subir aqui, ó. A moto TKV vai parar aqui em cima. Ai, 2000. Eita. 2000. Não. Salgadinho. Viado, como que eu vou pegar essa moto agora? Bota o cinto. A mente tá muito ruim. Aham. Deve estar, tá, né? Muito. Tá igual eu? Oi. Gente, Maria. Não tá trancando a gente trancando? Não entendi. Tinha dado um... Ficou meio instável aqui. Dá a moto aqui se quiser. Não vou usar mais não. Aí a porta. Relaxa. Relaxa que meu avião tá na pista. Não lava tudo. Conseguindo trocar sua moto, mano. Te passei a chave, né? Você me deu esse passaporte. É 113.66. Passei só pra não. Só pra trancar lá. Tá na mão. Vai pegando a arma aí já, ô coisa. Cara, essa moto aqui é VIP? É sim. Quanto que é? Quantos bitcoins? 50. Compensa? Eu pensei em pegar outra coisa, um carro, uma pulseira. Não sei, tu que tá mais tempo aí, tu entende mais. Pim, pim. Aí, tá de boa? Vai ficar até que hora? Tem que dormir cedo, né? Ah, meia-noite, acho. Nossa, tá muito frio agora. Tá vendo? A minha mão gelada. Frio vai estar amanhã, 4 graus. Vai. Nossa, eu nem queria amanhã, mas acho que eu vou ter que... Ai, ai. Amanhã eu vou ter que sair. Ui, meu Deus. Perdido no hospital, viado. Oxe, como assim? O que foi?
O menino tá perdido no hospital. Não consegue sair? Sim, consegui. Ô, louco, vai pra onde? Ai, meu Deus. Tem muita gente no hospital, velho. Tem muita gente em todo lugar, meu Deus. Tem uns 7 corpos. Meu Deus, tá muito travado no lance. Muito. Meu Deus do céu, disso. É que tem, ah, sei lá. É muita gente, muito. Enfim, né? Todo mundo sabe. Nossa, eu tô a mil mato. Trinta e um. Tá com quantos aí? 21. Ixi. Ai, a mente, porra. Meu Deus, velho. Até a minha mente tá ruim. A porta não fecha, não. Oxe, que porra é essa, mano? Que foi? Quer atropelar alguma coisa ali? Pior que dá pra deitar no ataque, hein, viado? Se deve ser um anjo. Putz, fica. Boiou. De onde ele tá indo? É, eu passei, né? Eu viajei. Ai, gente, acho que eu vou encerrar aqui a live. Fica por isso agora, mesmo. Coca. Ué? Eu já vou encerrar a coisa aqui já. Uhum. É isso, gente. Deixa eu encerrar aqui. Amanhã eu tô de volta. Amanhã eu tô mais cedo aí. É isso. Sobre isso. Você tá na comunidade ou, Scott? Tô aqui no HP, mano. Tô subindo P1 aqui. Valeu, gente.